Tecnologia. Vamos ver se agora eu consigo botar uns orcs negros no exército das Hag, né? Que eu nem lembro onde ele tá, na real. Ah, tá, a gente tinha vindo aqui bater em cara que Asgaras. Que eu falei que ia deixar eu bater nessa parte. Começa a teta. A teta ou a treta? Vamos começar a treta. Já tem uma torre, então vamos lá, velho. Pegar a última cidade dos anões aqui. Enfrentando Oldor Hanufson. Começa a treta, né? Agora sim, Vitor. Agora sim, vamos começar a treta. Tá. Vamos atacar essa parte aqui, ó. Praise for war! The Black Orcs will win! Coloca vocês aqui. Os arqueiros e a cavalaria vai esperar aqui. Os trolls, eu vou até falar pra vocês bater no portão lá, mas eu acho que vai demorar muito pra vocês quebrarem. As minhas catapultas fiquem aqui. Vai chover pedra em cima de anão lá. Quem falta? O Azag fica aqui. Beleza, começa. Azag, vem aqui pegar uns balesteiros. Trolls, vem pra cá. Vocês, vem pra cá. Vocês aqui. Cabe dois aqui, então vem pra cá vocês. O restante só chega perto. Vamos para cima deles, rapazes. Na verdade, rapazes não, grandãos. Chega de jogar aquele joguinho de anão que os anões só correm. Vamos jogar um de verdade, que os anões lutam. Não desistam, trolls, para cima deles. Zang, não coloca as unidades mais fortes nas torres de cerco, porque se elas quebrarem, as unidades de elite vão perder muita vida. Meu, não quebra, velho. Não quebra de jeito nenhum. Vocês viram já que eu me esforcei para tentar quebrar uma torre em várias campanhas minhas e quase nunca quebra. O que é isso aqui que veio me pegar? Barba longa? Pô, tem umas catapultas aqui e uns canhão, hein, velho. Vamos lá pegar eles. Que eles estão atirando na. Nossa! Que alcance fodido é esse? Atira preda neles aí, meu. Vamos pegar aqui, né? Já que os caras abandonaram aqui as artilharias. Toma, zumbi! The Walking Dead. Daqui a pouco meus trolls quebram, então daqui a pouco nada. Eu achando que esse cara tava quase quebrando já. Ah, grandãos, vem se aproximando aqui pra subir naquela torre. Bom, vocês também podem me ajudar aqui a bater no portão. Se eu conseguir clicar nele, aí. Esses caras trouxeram um monte de infantaria pra tentar bater nas águias aqui. Não vão ter muito sucesso, mas deixa eles tentar. Nossa, minha catapulta tá me arregaçando muito. Calma aí, atira lá dentro. Eu preciso de vocês mais lá dentro do que na muralha, na real. Senão você vai acertar mais da gente do que deles. Aqui temos os nossos orcs negros do regimento renomado. Fatiando os nanico aí. Vamos tentar acabar essa campanha hoje, né, gente? Tentar. Afinal, amanhã é sábado, não tem que acordar cedo. Na verdade, tem que acordar cedo um pouco, mas não tão cedo, então acho que dá pra terminar assim. Cara, mas ainda não peguei alcance, tá quase. Mais zumbis. Chega de atirar. Desculpe, eu esqueci de clicar. Até eu acostumar com isso vai demorar um pouquinho. Mas é muito bom esse negócio de trocar cenas, agora que tem umas telas mais bonitinhas pra mostrar.
Eu vou ter tanto vídeo de campanha pra cortar, velho, desse negócio da minha internet tá caindo hoje. Ainda vou poder. É possível que eu caia de novo ainda, mano. Mas. Fazer o quê, né? O que aconteceu aqui? Eu recebi notificação no YouTube. Ah, tá. Bom, enfim, acho que não pegou o final da batalha lá, mas depois de 10 segundos aquilo ali que caiu a live, já a batalha tinha acabado. Não vou subjugar os anões, obviamente. Vamos ocupar isso aqui. Província garantida, província Montanhas Cinzentas. Tá, esse exército aqui. Vem atacar. Helmgard está muito forte. Eilhart. Cara que Asgaras, coloca uma guarnição. Pode, na verdade, tira isso daqui. Constrói isso. Não tem crescimento. Pode tirar isso daqui também. Melhora isso aqui. De novo, velho. Mas a culpa não é minha, é da empresa da internet, gente. Eu falei pra vocês que eu ia poder cair, porque tá tendo manutenção na rede, velho. Só que eles falaram que ia acabar em 40 minutos. Aí passou 40 minutos e a internet voltou. Falei, beleza, acabou, vou poder fazer live. Aí no meio da live eu falei pra vocês que eles mandaram mensagem que poderia cair de novo, que ainda tava fazendo. Então não tem muito o que fazer, né? É a empresa que tá ferrando comigo hoje, velho. De muitas formas possíveis. Desculpe, eu juro que eu estou me esforçando para dar conteúdo hoje. Mas não tem o que fazer. Melhor isso daqui. Depois eu ponho nível 5 essa bagaça aqui. Que aqui já tá nível 5, então eu posso botar as aranhas aqui. Bloqueei esse exército aqui do Baltazar, se conseguir. Fracasso crítico, boa. Daqui a pouco a galera volta aí. Deixa eu até avisar no Discord que eu caí, mas voltei, porque senão não aparece todo mundo, né? Pronto. Daqui eu não queria. Na verdade, aqui não tem problema gastar o crescimento, né? Construir esse aqui que é muito bom, que aumenta o alcance de movimento, afinal a região aqui é grande. Seria interessante colocar um desse aqui também, né? Vou colocar em Zivorak quando terminar de melhorar. Decreto, pode botar obediência. E vamos passar o turno. Zoeira, tava jogando paciência com a minha avó. Então tá bom, né? Ih, rapaz, esqueci de mexer o Shrek. Nem lembro o que eu tinha feito, mandado ele fazer. Ai, meu Deus. Ai, não tem exército. Uf. Fiquei com medo agora de ter um exército cheio ali e eu estar em guerra e perder meu exército. Boa, Kleber. Isso aí. Mantenha o um bom trabalho que vocês vão continuar sendo moderador. Mesmo só precisando de moderador numa live de Minecraft, né? Quando vocês quiserem trabalhar assim, se estiverem sem ter o que fazer, vocês me falam que aí eu faço live de Minecraft, tá? Aí vocês vão ter bastante trabalho. Até desativo o bot, se vocês quiserem. Tô brincando, não vou desativar não. Vai se matar na minha cidade agora, né? Exatamente. Caraca, dois sucessos em atacar a guarnição, com dois caras diferentes. Eu fui o único que não spamou na votação. Acontece, né, João? A próxima eu vou fazer por aquele site que eu sempre faço, esse Strawpool, aí lá não tem como spamar. Mesmo que eu acabe deixando alguns senhores de fora, porque o máximo é 30, e nessa aí eu tive que colocar 71, acho. Mas na próxima eu vou fazer nesse site mesmo. Porque tem facção que com os mods aqui de facção pequena tem oito senhores lendários, né, velho? Tipo, só uma facção, tipo, do Império tem quase todos. E aí, Mostarda Forever. Mas se quiser desativar o bot, fica à vontade, porque pelo menos nós treina tiro alvo, aí já é um belo treinamento. Aí eu lembro o tiro alvo de vocês. Três pessoas silenciando a mesma pessoa. Silenciava por 30 minutos. A próxima vai ser com o Quick. Vamos ver, né?
Eu vou colocar. Opa, o cara veio aqui matar o Thorgrim, então beleza. Agora cinza anões foram destruídos. Caras Ancora já era. Agora só falta a gente destruir o Império, correto? E acabou a campanha? Mas cair de novo fica muito triste, velho. O cara era silenciado e voltava, todos com medo. Pois é. Ok. Eu nem sei se eu deveria atacar a Tileia, na real. Gratidão dos heróis. Exemplo que você deu inspirador. Os heróis, sob sua liderança, têm orgulho de cumprir suas vontades e ainda anseiam por isso. Tanto que um teve um fracasso crítico. O custo de todas as ações de herói diminuiu. Do bom foi destruído. Na verdade, tem que bater no Gringor ainda, né, velho? Não esqueça de dar sua região para os vassalos vassalizar o Gringor, exatamente. É. Aqui, né? Como é que é o nome da facção? Se bem que eles não são meus vassalos, esse Nareba quebrada, velho. Não sei se daria bom dar até região pra ele, não sendo meu vassalo. Porque ele pode acabar fazendo coisa errada. Acho que eu deveria esperar eu ficar confiável pra pedir ele se tornar meu vassalo. Tudo bem que minha confiabilidade já tá baixa, né? Eu poderia também pisar aqui em cima deles e declarar ele ser meu vassalo. Vocês aqui. Vocês não são meu vassalo, né? Participar da confederação? Gorbode Garra de Ferro. Eu lembro que você era um senhor customizado. Participar da confederação? Não queria isso. Ser meu vassalo é muito mais legal, velho. Que mais, né, meu vassalo? Você já é. Esse aqui não vai aceitar. Esse aqui já é. Eu só tenho ele mesmo. Tem essa galera aqui, né? Mas não tem como pedir. Não, o Hipodrão. Ah, é pro Hipodrão que eu ia dar a região de Karak-Norn? Ah, então pera aí. É Karak-Norn, qual que é o nome da outra? Karak-Bihufter, né? Tá, ainda vai ter uma guarnição lá, então espero que ele não perca. Gift. O Hipodrão. Karak. Norn e Karak-Bihufter, eu sempre esqueço, calma aí. Não, é Karak-Izor, eu fiz errado. Karak-Norn é aqui. Ah, não, mas eu posso dar essa também, não tem problema. É Forte Sombrio e Karak-Asgaraz, né? Deixa eu até sair daqui da cidade antes de entregar. É Karak-Asgaraz e Forte Sombrio, tá bom. Que susto, velho. Cara que é Asgaraz. E a outra que eu já esqueci o nome. Forte Sombrio. Vai que é tu, olho podrão. O Azag pode vir aqui, ó. Vamos brigar com essa galera aqui. A gente vai voltar pilhando tudo. Vai lá pegar uns Orc Negro e depois a gente volta aqui. Só que eu deveria ter conseguido muralha aqui em Cara que é Asgaraz, né, antes de sair fora. Tá, vocês não têm força pra bater naquela galera ali. Qual que é a força da Tileia? Não tem, na real, né? A guarnição também não tem. Então a gente vai declarar a guerra aqui na Tileia. Vamos se livrar desses inimigos aqui. Estão em guerra com o Tobara também, que é vizinho deles. Por isso que eles devem estar fracos. Vou só matar esses humanos aqui. Cadê a Azua pra eu matar? Grumbindo, você já morreu. Então acho que você não vai matar mais nada. Tá, que se eu conseguir fazer essa facção aqui de vassalo, depois eu dou essa província pra eles. Das câmaras. Mas por enquanto eu vou ficar com ela. Melhora aqui essa guarnição, que é um lugar muito bom. Zufpor, pode melhorar aqui a cidade também, que é bem interessante. Tá, passo tudo.
Você é da Barakivar. Ah, putz, é mesmo, né, velho? Não, beleza. Eu vou dar Barakivar também pra eles. Sem problema. É bom que eles fiquem até mais fortes. Tem que pegar a província também pros Mãos Sangrentas ali, daquela facção do Garra de Ferro. Gente, por favor, mandem loots pra eu saber se tá funcionando. E também pra ajudar a stream, né? É muito importante. Se você não tiver conseguido mandar, provavelmente você tem que confirmar seu e-mail. É bem simples. Meu vizinho, por que parece, tá ouvindo a música até que baixo pro padrão dele. Então confedera com os Garra de Ferro. Então pode ser, né? Ou eu vou lá e desço a porrada neles também. Zang, caras a caraca de quem? Minha. E agora se chama Tronão do Azag. Saques, cara que Kyungo, olha quem vem. Catarina, Rainha de Gelo. Demorou até dessa vez que a gente teve que rejogar tudo, né? Cara com oito picos? Eu ainda não sei quem tá com o cara com oito picos, velho. Eu acho que tá. É, tá em ruína, você tá falando aqui. Não sei se é verdade. Não contava com a minha astúcia? Eu só espero que a penalidade de ordem pública não seja absurda no Steel Fate, né? Pra fazer a confederação. É, provavelmente o Quick. Vai lá e domina. Até, eu pretendo. Provavelmente eu vou fazer isso com o meu exército de. Pera aí, deixa eu botar aqui o level do Shrek. O meu exército de Goblins. O Shrek, a gente já melhorou os orcs, né? Vou melhorar os de javalis, que eu quero ter bastante javali no seu exército. Vamos subindo aqui, ó. A gente não alcança ainda, mas tá de boa. É 25% pra acampar. Exato. Então vem pra cá. Use me! Use me! 1.200 aí de pilhagem. Uma guarniçãozinha aqui. Vamos entregar Barakivar aqui pro nosso consagrado Olho Podrão. Putz, se bem que Barakivar era onde eu ia recrutar a aranha, né, velho? Mas eu já consegui pegar uma aranha pelo regimento renomado, então eu vou ter que construir aqui depois. Só pegar o crescimento. Então é Colinas de Varenka, Baragdal Osbag. Vamos lá. Colinas de Varenka. Oi, Podrão. Baragdal Osbag. E o um negócio de comércio. Que agora que eu tenho um porto, é indiferente eu ter isso. Negócio de comércio. Cadê? Deve estar com o nome de Barakivar, na real, né? Aqui. Beleza. Agora acho que ele consegue se virar aí, né? A gente já construiu bastante coisa pra ele. Tá, aqui vamos construir esse negócio que eu falei, que aumenta o movimento de campanha. Muito importante pra gente conseguir andar rapidão. Ih, tá subindo um exército cheio aqui, mas eu acho que ele vai voltar pra defender a Tileia. Agora que a gente tá se aproximando. Vamos lá ajudar a bater na Tileia primeiro? Aproveitar que eu já tô aqui. Azag, você. Tá, cadê o exército do Baltazar? Correu. Quer saber? Vamos construir uma torre de cocô aqui. Vamos lutar essa aqui, uma guarnição até que interessante pelos Riksguard e Cavaleiros do Império. Mas acho que a gente consegue ganhar tranquilamente. E a gente vai botar uma torre de cocô. Agora eu não sei até onde que gravou essa bagaça de batalha, porque tava focado na batalha, então não olhei que tinha caído. Que o monitor tá em cima, então não dá pra focar na batalha e ficar assim, né?
Mas enfim, né? Pode acontecer de cair de novo ainda, porque a empresa mandou mensagem em 7 horas falando que ia arrumar em 40 minutos. Já faz 2 horas e continua acontecendo essas quedas. Deve ter gente que desistiu de ver a live com essas quedas, infelizmente, né? Então eu vou jogando mesmo. Mesmo que seja sozinho aqui, só pra ver se consigo terminar essa campanha, né? Então, vamos pilhar isso aqui. Tormenta Metálica. Por trás da máscara dourada se esconde o rosto ínfame de um perdedor. Derrotou o Baltazar Gelt, armadura mais 6 para todas as unidades do exército. Ok, é. Pastor de Trolls. Aleluia! Os trolls são burros, sem dúvidas. Portanto, os orcs pastor de troll são usados para levar os bichos Zeba onde se farão úteis. Tá, vamos ver se cai a torre de cocô aqui. Não, cadê a torre de cocô? Mano, decepcionado, velho. Poxa. Bom, esse aqui acho que não vou precisar lutar, né? Acho que o jogo não vai matar minhas unidades, será? Caracoles, meu amigo! Caracoles, meu rapaz! Precisava de tudo isso, mano. Vamos botar a evasão para liberar as outras magias. Ah, não. Ah, tá. Achei que ele tinha devastado tudo, mas eu lembrei que eu não construí nada. Bom, aqui eu espero que ele não devaste tudo, porque eu construí tanta coisa boa. É só ele montar um exército. Pô, 2 turnos pra ter muralha. Acho que eles não vão atacar não, né, velho? Mandei mensagem no Discord de novo pra avisar a galera, né, que eu voltei. Caí de novo, mas voltei, que é a segunda vez que tô mandando isso lá. Melhorar o porto? Não é muito interessante. Bom, agora eu tô com uma grana ferrada. Vamos melhorar o tronão aqui. Putz, pior que ainda eu tinha que construir esses negócios que até leva o mapa pra liberar a pesquisa, né? Mas eu já construí tudo que eu queria de uma infantaria aqui. Menos. Talvez dê pra tirar isso. Não, esse aqui não dá pra tirar. Esse aqui. De obediência. Que com a guarnição que eu vou ter aqui, eu vou conseguir defender de boa. Tá, a Catarina tá vindo aqui com um exército de 20 unidades. Nossa guarnição tá no nível 4, então acho que ela não vai conseguir defender do atacar tão bem. Espero, né? A guarnição do outro lado ali, no entanto, tá bem fraca. Mas vamos tentar melhorar aqui a nossa defesa. Então vamos botar uns goblins aqui. Uns arqueiro orc, que são bons corpo a corpo. E acho que só, porque não tem mais guarnição. Mais dinheiro. Se bem que até tem, né? Vamos botar aqui dois rapazes pra fechar. O que ela tá trazendo aqui de cavalaria não vai conseguir fazer muita coisa. Só se ela conseguir passar, mas acho que não tem como passar sem atacar a cara aqui, Ungor. Vou botar uns monstros aqui que seria interessante também. A caverna dos Troll aqui. Só que precisa de 2 crescimentos. Então eu não sei se o chat voltou, porque eu tô olhando aqui. Tem 2 pessoas assistindo, mas ninguém mandou nada ainda. Mas acho que tá normal. Enfim. Vou ficar olhando o tempo inteiro pra ver se não caiu agora. Cara, que Hirne, vamos gastar um dinheiro melhorando você também. Vamos gastar um dinheiro melhorando isso aqui. Ali eu nem sei se vai aguentar lutar contra o Borg, né? Mas na dúvida, vamos mandar aqui uns exércitos pra cima. Cadê o exército dessa facção aqui? Morreu? Eles perderam todo o exército de vocês ou foi impressão minha? Muito bem, vocês perderam o exército de vocês. Urzeg, eu vou te ajudar, pera. Putz, pior que não, não, esquece. Ele tá com uma cidade agora, velho. Alguém devastou a outra. Alguém é uma esfera.
Aguenta aí, Urzeg. Não morre não, mano. Monte Gumbade. Acho que melhorar você não é muito interessante. Bom, esse aqui de crescimento para todas as províncias é interessante. Cara, que cara, ele tá com uma guarnição bem forte, então não precisa me preocupar. Tá, melhoria de povoado, Monte Gumbade, pode melhorar. Restante do dinheiro eu vou guardar. 7 lives ou mais todos os dias. Pois é, mesmo que seja intencional. E aí, Yuri? Tudo bom, mano? Boa noite, seja bem-vindo. Você pegou a terceira parte da live. Que aqui a gente tá fazendo live em partes hoje, é quase um picadinho de lives. Um novo prato aí que eu estou criando pro canal. O Wissembourg tem 17 malandro, velho. Devia atacar num de novo e devastar por comida, na real. Pra reduzir a manutenção do exército. Certeza que vai morrer. Esse exército nunca conseguiu atacar sozinho. Falei? Esse cara tem um exército, tem uma gente forte, mas morre se lutar sozinho. Eu tava aqui quando caiu antes. Ah, tá. É que você não falou nada aí. Desculpa. Ave Maria, pois é. Ave Gork. Continuando a continuação, exatamente. A NET não quer que o Zang faça live hoje. Meu, de manhã, eu falei pra vocês ontem. Ontem tava com problema com a NET, que não tava dando o upload que eu precisava fazer live, aí eu tive que desistir de fazer live. Aí hoje de manhã eu consegui resolver. Era uma configuração aqui do roteador que se desfez, sei lá por quê. Provavelmente nas quedas. Aí de tarde não consegui fazer live, porque eu tava fazendo uns negócios aqui em casa. Aí quando eu decidi fazer live, a empresa mandou mensagem falando que ia ter essa manutenção. Não, não travou de novo, não brinco com isso, velho. Não brinco com isso. Não brinco com isso que eu vou ficar triste, velho. Se vier aquela galera spamar travou na live hoje, eu vou começar a chorar, viu? É, a Catarina veio atacar a gente. Então finalmente vão começar as batalhas de defesa lá que muita gente gostou na campanha do Azaghi. Acho que a gente devia atacar Kislev também, a gente não pode deixar essa insolência passar impune. Então provavelmente é o Assombrador aqui que tá atacando. Rocha de Ferro, é, exatamente. É ele que tá devastando. Não, dessa vez lagou aqui em casa mesmo. Ah, tá bom, que susto. Véio. Não brinca comigo assim. Quase tive um infarto aqui. Mas será que se eu atacar essa. Aqui não tá falando que eu vou receber reforço. Mas será que vai receber? Desse cara aqui? Eu ia adorar se fosse isso. Mas parece que eles estão um pixel longe do necessário para que eles consigam me dar reforço. Então. Não vai rolar. Então vamos atacar num de novo aqui. Tem uma guarnição menor agora. Acho que eu não vou perder tanta unidade como antes, mas se eu perder eu dou load. Devastando por comida, a gente ganha uma reposição de 25%, muito bom, por 5 turnos, é o suficiente para recuperar meu exército. E eles ainda perdem a cidade. Especialista em cerco, venham homens, vamos para a brecha. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Catador de cogumelo, não são só os goblins da noite que curtem fungo, os outros pele verde também. Os catadores de cogumelo saem para buscá-los, caso sobrevivam aos squigs, é claro. 25% de reposição aí. E vamos liberar o Sol Púrpura, que agora a brincadeira começa. Uma pena que não deu pra terminar de recrutar minhas unidades aqui, né? Mas eu posso atacar a Catarina também, né? Tá, atacando o jogo disso que eu tenho desvantagem, então a gente vai ter que esperar mesmo eles fazerem o cerco. Infelizmente, né? Solo Arbadeiro. Mano, eu acho que daria pra lutar essa aqui em campo aberto tranquilo, mas eu vou esperar. Só pra gente fazer batalha defensiva. 6 turnos aí para eles atacarem a gente. Talvez esse exército aqui decida passar
para atacar Casas Edírculas. Mas vamos aguardar. Vocês ainda não têm ideia do que querem, mas a nossa relação está melhorando. Pô, tá demorando pra voltar minha confiabilidade, né, velho? Isso tá me atrapalhando muito. A ave dama do lago, cheia de graça do Senhor Corne, nossa, já começou errado. Convosco, bendito sua voz, os cavaleiros do grau, bendito é o fruto do nosso ventre, Kane. Não, misturou Kane e a dama do grau, tá maluco. Nós, cavaleiros do grau, repudiamos qualquer ação que não seja a dama do lago. Principalmente essas aí que é tudo errado. A gente pegou batalha relâmpago? Não, né? Triste, meu, mas aí a gente pode fazer assim. Se eu atacá-los, esse exército vai vir reforçar no próximo turno. Embora ele não esteja muito bom de infantaria, no quesito monstros está muito bom. Então vamos fazer isso. Constrói aí umas torres, um ariete. Se eles quiserem brigar em campo aberto, sejam meus convidados. Então, acho que agora deve ter liberado lá o Regimento Renomado das Aranhas, né? É, poderia trazer ele pra cá também, pro outro lado, pra ajudar aqui no cerco. Não tem como eles fazerem interceptação porque a gente já cercou a cidade deles. Beleza, vai ser esse exército junto com o do Shrek atacando o Miragliano. Acho que eles não vão querer sair, não. Seria burrice. Zang, se tu bater na Catarina vai ser machismo, então deixa ela ganhar. O martelo da justiça é unissex. Desculpa, improvisei uma oração do Warhammer. De boa, tá perdoado dessa vez. É, constrói isso aqui. Na verdade, peraí. Aqui no Tronão. Liderança defender cerco para os da região. É, só para os da região não vai me ajudar muito. Sei lá, melhora esse aqui, vai. Aqui em Dorf, pode melhorar o porto, esse aqui também. Melhora aqui o crescimento. Na verdade, melhora esse aqui que já vai para o nível 3. O Hipodrão pode atacar aqui, ó. Piteldorf, tá bem fraca. A gente já destruiu. Wissemburgo, acho que seria uma boa atacar de novo. Devastar toda essa região de Num aqui. Ou Grumburgo mesmo, eu posso atacar Grumburgo de novo e devastar. Só quero ver se essa reposição realmente funciona, porque, pô, eu ganhei 25% de reposição e não tô recuperando exército. Tem uma coisa errada aí. Tá. Eu devia ter começado a recrutar o exército do carinha aqui de cima antes, mas já foi. Morglor conseguirá defender com maestria desses humanos. Mas aí o caos vai ficar muito forte se tu destruir Kislev. A gente vai bater no caos, velho. Isso não é problema. Boa, três exércitos contra Tileia agora. Talvez quatro, se esse aqui chegar perto. Vamos ver o que o Império vai fazer. Agora que ele tá vendo lá a gente construindo torre de cocô pela região. Atenta aqui pra ver se não vai cair a live de novo, né? Batata, já chegou mostrando que veio a Lu. O louco falou que batia no carro sozinho. Eu sozinho não, eu e os rapazes, né, velho? Tá, não fez nada. O Gringor fez confederação com aquela facção que tava só com uma cidade. Mas o Urzeg tá se expandindo aqui pras ruínas, então muito bom. Torre da Pedra Mina, Ekron, onde ele já pegou. Que já tinha, né? Minas de Dracochifre. Já existia um plano de um grande portão para tampar o caos do velho mundo, bloqueando eles da sua única passagem terrestre. Seria interessante. Vai cair dessa vez ou posso ficar? Aí é com a minha empresa da internet, Rona. Não sei te dar uma certeza, porque o serviço que eles falaram que estavam fazendo já deveria ter acabado há 2 horas, mas aparentemente não acabou. Então, eu tava pensando com os meus botões, gente. Até falei no último episódio de Bastogne que vai subir amanhã. Eu acho que aquela invasão do Cabal que aconteceu em Mucilon
não aconteceu ainda na campanha do Borremonde, porque deve ser baseada nas províncias que você tem. Então, como ainda tenho pouca cidade na campanha do Borremonde, comparado com a de Mucilon, que eu tinha o Vórtice inteiro, mais a Bretona inteira, caraca, eles vieram pra cima mesmo, velho. E eles vieram com batalha relâmpago, agora é só audácia, mano. O que significa que ele só pode lutar com o exército dele contra o meu, porque ele não pega o reforço nem dele, nem o meu. Acho que só com o exército dele a gente consegue lutar, então vamos lá. Ele quer vir pra cima, ótimo. Os orcs negros foram criados para a luta contra coisas de elite, então eles só são utilizados em grandes batalhas. Os rapazes. Zang vai meter uma foca hoje? Não. Zang, joga o jogo base e apanha. Hã? Ah, joga o jogo base e apanha. Base é com S, tá? É, jogo com mods e apanha. Tá triste a vida, hein, Zang? Ah, minha vida sempre foi triste, não tem nenhuma novidade. DZZ! Então, vou colocar os javaleiros sozinhos aqui e vocês dois juntos. Já que a investida dos lobos não são tão fortes, mas da carruagem compensa. Vocês aqui atrás dos rapazes para dar flechada na galera. Shrek fica aqui. Eu queria pegar aquele herói dos orcs lá que é de atacar corpo a corpo. Quer me atacar? Venha. Eu sei que você não tem cavalaria, né? Então, não se importe com a minha cavalaria te circundando aí. Atenção! Atirar! Putz, grila, meu! Como é que pegou tão longe assim se não tem alcance? Reload, reload! Exatamente, é ali! Ó, como vem. Ah, eu desisto, eu não sou bom pra isso. Deixa eles atirar mesmo. Pode focar aí nos guerreiros anões mesmo, que eles são bem fortes. Bom, essas Amazonas aqui acho que não vão ser ameaça nenhuma pra gente, né? Na verdade, tá aqui a ameaça intensa. Vamos fazer o seguinte agora, enquanto eles avançam. A gente vai aglomerar eles tudo num bloquinho. Para que eles sintam o pé do Mork ou do Gork. Então os rapazes estão aqui para aglomerar eles num bloquinho, vocês aqui para pegar eles pelo lado. Então avança um pouco aqui vocês. Peraí, esqueci de botar para vocês para acertar os arqueiros deles. Mira aqui nesses besteiros. Vocês mira neles, eles só tem dois besteiros na real, né? Então mira cada um aqui. Os dois em um. Tá. Vamos dar uma atropelada nessas Amazonas aqui. Vocês ainda não tem DLC pra se achar forte! É, quando vocês atacar, vocês estão andando, velho? Vocês estão brincando comigo, né? Ok, vamos ver. Opa, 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 pezão do Gork. Bum! Explosão, chacabum! Javaleiros, vem pra cá. Vocês vêm pra cá. Eles foram revelados agora. A gente vai jogar a bola de ferro aqui. Ah não, você não vai vir pra cima do Shrek, Borg. Você não vai fazer isso. Você não vai fazer isso. Vamos usar aqui a bola de ferro agora. Bum! Explode cabeça. Bum! Quer outra? Javaleiros, precisamos de vocês para dar uma investida, deixa eu ver aonde, pode ser aqui. Pikemans. Estou sentindo os fodelões aqui. Carruagens também podem dar uma investida aqui. Shrek, o Borg não quer largar você, então sai de perto dele. Quer dizer, o Borg está aqui, né? A gente não fica na frente, senão vocês vão atrapalhar a investida dos javaleiros.
Me ajudar aqui, ó. Que o Borges tá se sentindo bonzão. Caraca, mas por que vocês estão tão lerdo, velho? Tá investido aqui. Tá confirmando se a live não caiu, né? Porque nunca sabe. Ainda posso meter um pezão do Gork aqui, mas vou meter um explodo de cabeça porque minhas orcs estão vindo. Tchau pra vocês. Esse cara acha que vai pegar meus orcs, é brincadeira, né, velho? Correram aqui. Minha carruagem sai fora, tá apanhando bastante pros alarbadeiros. Pode continuar perseguindo as Amazonas aí. Cavaleiros, vocês vão perseguir aquela galera ali agora. Pega aqueles besteiros ali, ó. Sobrou 6 Amazonas, vão sumir. Ainda é investido aqui por trás dessa galera aqui, que é um regimento renomado. Eu acho, né? Acho que não é, não, na real. Dá um punho de Gork aqui pra eles. Flanqueia. Flanqueia. Vocês vêm aqui pra trás, flanquear ele. Bom, daqui a pouco o Borjo corre também, mas por enquanto vai tirando flash nele aí. Carruagens. Pega esses guerreiros a nós aqui. Lobos, recua. Vai perseguindo as unidades ali. Se a gente eliminar a maior parte do exército do Borjo, a resolução automática pra batalha vai ficar de bem de boa. Aqui tem 1, 6, 5. 11. O Borges tem aquele esquema de recuperar a vida do nada, igual o Tyrion. Eu não lembro o que faz isso, mas ele tem. Tem 18 ali do lado, hein? Melhor derrubar os larbadeiros. Mano, Shrek, vem jogar uma magia aqui, velho. Essa galera que tá tirando. O cara não desiste de lutar, mano. Vamos ver se isso aqui muda a ideia de vocês. Sentindo um chulezão aqui, ó. Ah, se ferrar, mano. O cara não desiste. Esses guerreiros anões folgados aqui. Quero ver lutar. Pode continuar aí brincando de atirar flecha no Borjo, que ele adora. Aqueles ali já vai fugir, né? Ou não, tá longe ainda. Mas já fugiram. Então vem perseguir essa galera aqui. Bom, a live ainda não caiu, então olhei de novo. Só falta o Borjo mesmo. Então tá na hora da gente ir lá incomodar ele um pouquinho. Sobrou 9 guerreiros anões, 8, 7, já tá ótimo. Vamos lá terminar de matar o Borjo. 12 ali ainda. Acho que a carruagem chega até. Se não chegar, vai lá ajudar a pegar eles. Não deixa o Borjo fugir. Arqueiros também vão pra cima aqui pra certificar que ele não fuja. Vamos acelerar enquanto a gente faz essas perseguições. Os goblins eram para ser considerados escravos do caos, uma cria do caos e uma pessoa que foi muito afetada pela corrupção do caos. Segundo, eu estava jogando com os anões, foi atacado por dois exércitos full de orcs e não podia recuar. O bom foi que era o mapa daqueles com apenas uma passagem estreita e um abismo. Ah, interceptação subterrânea. Ou gargalo mesmo. É, foi tipo filme 300, assim que é bom. Essas batalhas que você faz com os anões assim, em gargalo ou subterrâneo, é as batalhas mais legais da campanha.
Ondas de orcs vindo e batendo a muralha de escudas. Isso aí. Saudades de barra de porcentagem de vitória. Essa sobrou os que eu falei mesmo. Vamos jantar os prisioneiros aqui na frente do castelo deles. Pra eles aprenderem que não é festa, né? É um cerco. Eu tô impressionado até agora que o Tobaro pegou o Praxcave. Socorro, anões! Tava demorando, né, velho? Ajudando ou não, eu tenho quase certeza que o Urzeg vai morrer. Porque ele só tem uma cidade forte e ele tem duas fracas. Então, eu entrar ou não, isso aqui é indiferença. É indiferente, na real. Então, boa sorte aí, Urzeg. Se eu puder, eu te ajudo depois. Atenção, invasão de kids, patrulhão de fuzilamento, prepara para silenciar, escolha seus alvos. Lança as pedras maior dos goblins. Os goblins roubam ideias como qualquer outro objeto. Eles perceberam do que as mortíferas catapultas dos anões eram capazes e viram que precisariam de lanças pedras ainda maiores. Aumentou o alcance das catapultas e reduziu o tempo de recarga. Muito bom. Queria ter a taxa de pesquisa igual a do de Mocilon aqui. Alcance mais 5% para unidades de infantaria. Bônus de investida para carruagens. Não, põe esse aqui que reduz a recarga dos arcos. E aí, ô Catarina, vai fazer o cerco ou tá difícil? Ah, mano, eu tô até vendo quanto que eu vou perder nessa batalha. Vamos lá, ó. Analise meu exército. Três exércitos full contra uma guarnição. Ah, até que foi de boa. Não tem interesse em lutar batalha de cerco. Bandeira de guerra de Mork. Após rituais potentes e muita macumba xamanista, essa bandeira foi deixada apoiada sobre um ídolo de Mork, e sob o olhar rochoso dele, foi imbuída com grandes poderes. E com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Carrasco, corte de cabeça do inimigo, o corpo morrerá, assim são os exércitos e seus líderes. Tá, Miragliana é nossa, vamos botar. Ô, cara, guarnição. Já posso até construir um negócio aqui de orc negro depois, hein? Ó, que maravilha. É, preciso de 3 de crescimento para construir aqui essa catapulta da perdição. E também gigantes, então eu preciso juntar aqui para esses dois slots se eu usar. Bom, pegar a Praxcave seria bem simples deles. Só que eles têm um exército cheio aqui. E eu tô em guerra com a Estália também agora, né? Pode ser que eles venham atrapalhar. Bom, Shrek, vamos colocar para você aqui aterramento. Ou lá vai nós? Não, lá vai nós, né, velho? Esse exército aqui pode vir matar aqui o Atileia. Esse aqui também, e matar a Atileia. A 15 Vorak já está construindo o que eu pedi, então põe uma guarnição agora. Com muralha, né? Guarnição já tinha. Então, não, ainda falta crescimento para a gente poder melhorar ali. Bom, a Verlande não vai conseguir fazer lufas contra a gente. E atacar Grumburgo ou vir incomodar outra facção? Vou atacar o Isenburgo. Essa é a questão. O Isenburgo tava mais forte, né? Quem tá aqui? Haupt Andersen. Espero que eu não perca o meu exército inteiro. Que, pô, é uma batalha fácil, velho. Não faz eu lutar isso aqui, jogo. Tá. Embora que seja uma região que não é muito boa de ser ocupada por mim, eu vou ocupar essa aqui. Vou criar um posto aqui para recuperar meu exército. Aço sobre a fé. O escudo da devoção é um pobre substituto para uma armadura adequada. Derrotou Alberic Haupt Andersen. Aumentou a resistência magia e global em 5% para todo o nosso exército. Caramba, velho. O exército do Azag tá muito tanker agora. Põe isso aqui, só o púrpura de novo. Ainda não tenho crescimento para melhorar essa aqui, mas no próximo eu tenho sim. Só recuperar as herdeiras ali que senão vai demorar muito. Ok,
Quem sabe até eu consiga recrutar orcs negros em Altdorf, não tenho que voltar aqui. Now is the time. Senhor não se moveu. É o meu senhor das aranhas aqui. Nossa, Sartosa gosta de mim, então não vão querer me atacar agora. Eu tava pensando mesmo em pegar Plagueskaven com esse cara aqui. Embora o exército dele ainda não tá recuperado, então acho que eu vou voltar aqui. Vir aqui na real, né? E acampar. E vamos se aproximando de Tobaro. Então, eu acho que já deve estar disponível para recrutar o regimento armado das aranhas, só que eu só vou descobrir tirando uma. Então, como eu disse, eu ia tirar uma dessas pequenininhas aqui, né? Tá, recruto uma dessa. Agora sim. Decreto aqui, pode botar obediência. Vassaliza Sartosa, mas não faz muito sentido, velho. A gente gosta dos vampiros, mas vassalizar eles? Zen, qual vai ser a próxima campanha de live? Mano, excelente pergunta. A gente tinha aquela de Karak-Hyrne que a gente tava jogando. Não sei se a gente vai continuar ela. Mas se vocês quiserem, posso fazer uma votação só pra campanha em live, né? A gente faz uma campanha em live, pra não ficar muitas em andamento. Senão demora muito pra acabar, acabo perdendo meu save. E aí todo mundo vai ficar bravo comigo depois. Eu não tô conseguindo comer nada mesmo, tendo comida em casa. Pra você ter noção, eu não tô conseguindo comer sorvete. Como assim, velho? Por quê? Você tá doente? Ou a dieta que não deixa mesmo? Porque sorvete também não tô conseguindo comer. Não posso, na real. Joga com o Mucilon. Mas eu já joguei com o Mucilon, mano. Campanha live, XCOM 2. Cara, a galera nunca vai esquecer isso, né, velho? Eu nunca ficaria bravo com você, a menos que os Homens Fera ataquem a minha campanha, né, o Kleber? Mano, se esses exércitos Skaven não bater na cidade de Plagueskaven, eu ataco. Mas eu vou ter que esperar eles atacarem de qualquer jeito, senão eles vão me atacar depois. Gente, se vocês puderem, por favor, mandar loots para saber se está funcionando, agradeceria. Porque como já caiu várias vezes, eu não sei se dá problema. Sei que o último loot que mandaram aqui foi 7 horas, que o Ronan mandou, acho que a conta dele aqui, mandou a agência e tudo para vocês transferirem para ele dinheiro. Você viu as linhagens vampíricas que lançou? Sim, o nome e sobrenome. Como eu disse para você, eu já fiz uma campanha com os vampiros. Que é a de Mucilon, e nos episódios finais, que foi quando eu tive que rejogar a campanha inteira que eu perdi o save, lá tem o negócio das linhagens já que eu fiz. Zang. Já consegui aquela conquista dos exilados? Não, ainda não. Tenta de novo, gente, porque eu atualizei aqui o navegador. Tenta de novo. Toda hora o negócio fala que tem que configurar e tipo, tá configurado, mano. Esse Lutz é maluco. Mano, eu tentei entrar no Lutz, mas nem entrou no site. Ué. Deixa eu fazer o teste do overlay de novo aqui, só pra ter certeza. Porque não é possível, mano. Joga com Decabo. Não, mano. Guerreiros do Caos é. É muito sem graça de jogar atualmente, velho. Por favor, não faça jogar Guerreiro do Caos. Tá, esse aqui eu vou ajudar, né, velho? Dei cidade pro cara, não vai ficar por isso. Tá, mandei um teste aqui, mas não sei se. Eu sei lá, né, velho? Esse Lutz, ele é muito maluco. Deixa eu ver se trocando as telas aqui. Se decide voltar. Na verdade, sumiu a tela do jogo agora. Agora vamos testar de novo, agora que eu mudei o negócio do Lutz. Então, teste overlay. E dane-se vocês, né? Se vire. Aí, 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 aí. Olha lá, olha lá, olha lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, aqui, aqui. Ai, meu Deus, não consigo apontar. Ai, meu Deus, não, é aqui. Aqui. Não. Não, é pra cá. Aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá aparecendo. Ó. Ó como vem. Ah, rapaz. Tá me tirando, Lutz. Tá me tirando, Mano Brown. Tá me tirando? Aí, ó, testando agora sim, meus amiguinhos. Vamos dar-lhe, caramba.
Só vem. Vem de zipzupzon. Agora podemos tranquilamente aqui seguir como se nada tivesse acontecido. Finge que eu não pausei o jogo. E vamos lá. Catarin, você tem mais 4 turnos pra me atacar, tá? Senão eu vou ser obrigado a partir pra violência. Tá, esses homens esfera. Oh, facçãozinha de chata, né, velho? Vou ter que voltar aqui com o exército pra bater nele. Shrek, vai que é tua. Esse exército aqui na real, vem aqui. Qual que é a força dessa facção aqui? Tá maior que a minha, ou seja, eles têm muito exército. Malagor tá aqui com o exército também, cheiaço. Ai ai, como eu queria ter um negócio de comércio pra defender agora. Vou deixar melhorando tudo aí. Crescimento eu já tenho pra construir aqui. Construir a caverna dos Troll. Isso aqui eu já tenho, preciso de 3 crescimento. Como que você não morreu, Tileia? Põe essa bandeira aqui pra essa galera. Zang, meu Lutz foi? Não sei, mano, pera aí. Gosto de jogar com os homens fera, fazer a ração nas cidades do Império. Jogar com eles é. Eu acho tão. Sei lá, eu não gosto. A facção de Horda pra mim é. Nem no Atila eu gostava de jogar. Peraí que eu já vejo, Kleber. Só dá um alt-tab aqui. Tá, o do Ronan veio. Tá aqui no aguardo. Que ele vai ser enviado automático. O seu ainda não, Kleber. Mas se o Ronan conseguir mandar, então tá normal. Certifique-se de confirmar o e-mail lá pra conseguir enviar. Tileia destruída. Antes da gente brigar com o Tobar, acho que a gente deveria voltar lá e bater nos homens fera. Mais prioridade. Mesmo a gente estando em guerra com a. Com a. Stália. Com vocês aqui também, vim aqui ajudar. Pô, vocês não estão em guerra com eles? Cadê seu exército, meu querido? Tá aqui, né? Traz ele aí, velho. Que hehehe, o quê, velho? Traz o exército. Tá, Azag. Temos 20 aqui na guarnição de Altdorf, mas acho que a gente vai vir pra Helmgard primeiro. Provavelmente Talabeklund também vai querer atacar minha cidade, né? Se eles atacarem, a gente vai pra cima deles, sem problema. Na verdade, acho que era até melhor vir pra cima deles depois. Né? Na verdade, já era melhor vir pra cima deles. Será que eles, né, não querem paz? Só pra eu ficar. A gente é orc também, a gente não pediria paz, né? Tá, aqui as guarnições estão de boa. Eles não vão conseguir pegar nada aqui, só vão passar fome. E passamos. Perdi o quê? Cheguei agora. Só guerra, mano. Eu nunca chego na hora, sou muito atrasado. Na verdade, eu que não tenho horário fixo pra live mesmo, então, em parte, a culpa é minha. Desculpe. Surgiu um exército do Volkmar ali. Pô, nem você tá em guerra com esses homens fera aí, hein, Gringor? Você também não serve pra nada, hein, mano. Deixem like aqueles que não deixaram. Isso aí, Rafael. Muito obrigado. Ah, ajuda bastante aí. Embora vai demorar um pouco pra gente aparecer aí nas páginas de muitas pessoinhas novas que podem chegar no canal. Mas deixando o like aí ajuda a mostrar que vocês estão gostando do conteúdo. Se não tiver gostando também, não tem problema deixar o dislike, gente. Super entendo, os dois lados. Falou que eu tenho que esperar mais tempo. Então tá. Deve ter um cooldown mesmo de loots, porque se ficasse podendo mandar o tempo inteiro, o cara ganhava 50 dólares numa live, né?
Falei que tá lá backland de atacar. Coragem de pegar as cidades vocês não têm, né? Finalmente, Catarina decidiu atacar a gente. Vamos lá pra uma batalha de defesa. Calma, Kleber, uma hora vai, mano. Tá, deixa eu botar todo mundo aqui embaixo pra eu saber onde tá cada um primeiro. É, eles colocaram Ariadne em algum lugar? Não. Eles trouxeram algum Ariadne? Trouxeram. Então, Trolls, vamos ficar aqui segurando o Ariadne. Junto com os Javaleiros. Se precisar, a gente vai sair lá dar uns cacete na galera. Vou até colocar aqui um grandão pra ajudar a defender. Nas torres temos piqueiros, né? Então aqui temos três torres desse lado. Vamos colocar orcs grandões. Um aqui, outro aqui. Na verdade, aqui também tem três torres, né? Então põe. Ah, mas sobrou dois orcs grandões pra colocar. Coloca aqui. Aí a gente pega os rapazes, coloca aqui. Os arqueiros a gente coloca aqui para acertar esse Ariete. Que não vai dar para eles acertar as torres. Esses goblins, vamos colocar eles aqui, só para tapar buraco mesmo. Nosso Senhor, vamos colocar ele onde está o general deles, que no caso é desse lado aqui. Então pode ficar por aqui, onde vai vir as torres aqui. Esse chefão goblin pode ficar do outro lado aqui. Esses outros rapazes pode ficar aqui para ajudar a defender. Aranheiros, fiquem aqui para tirar flecha na galera. Talvez eu faça vocês ir lá fora para tirar flecha deles. Temos uns goblins aqui também. Vamos colocar os goblins aqui. Aqui, se precisar, eu posso trazer os orcs grandão, na real, né? Então acho que eu vou colocar eles aqui, pra gente acabar essa parte da batalha rápido. Deixa eu ler os comentários da gente começar. Agora vem um Lutz aí, ó. Deixa eu ver o Lutz antes de começar a batalha também, né? O Nightbot, tu não se comporte porque o Ronald te visita. Se o pato perder a pata, ele fica manco ou viúvo? Acho que os dois. Thrones of Britannia tá cinquentinha. Não gostei de Thrones of Britannia, velho. É um período histórico que eu gosto muito, mas não gostei. Tá, vamos lá. Ah, não! Esqueci de ativar essa torre aqui! Desculpe! Não, era pra ter ativado a torre! Ó, vamos mostrar que a gente não consegue destruir torres no jogo, porque tem gente até hoje que não acredita quando eu falo que não dá pra destruir porque não dá tempo. Recebam minhas pedras do nível 4. Ah, tá em 42, talvez dê tempo, vamos ver. Com a torre totalmente melhorada, acho que dá. É porque tá nível 4 ainda. E essa aqui? 54. Acho que vai dar pra destruir essa aqui sim. Aí sim, meu patrão. Vamos atirar aqui nesses piqueiros, que eles estão trazendo o Ariete. Sem o Ariete, eles não vão fazer nada. 74, hein? Vai cair essa aqui. E essa aqui? É, com a torre melhorada dá pra destruir. Nível 1 é impossível. 94. Vamos ver aqui a desgraça caindo. Mais um, mais um. Mais um. Tem! Só queria ver a galera caindo morrendo, né? Igual acontece nos outros Total War, mas ok. Eu fico feliz mesmo assim. Não, os raios dos gamers é ridículo, velho. Quando você melhora a torre. Caraca, mas os arqueiros deles ali estão me arregaçando, né? Como não vai dar tempo de destruir outro, a gente vai focar os arqueiros agora. Como que essa galera do Ariete ainda tá disposta a lutar, velho? Tomando tanta flecha. Será que eles vão conseguir destruir? I'm the boss! A barbadeira, super de boa. Tá, você vem brigar com esses piqueiros aqui. Vocês vêm ajudar com essa galera aqui. Conseguiram quebrar? Foi rápido até, hein? Quero ver vocês passar daqui, ó. Meus trolls e meus javaleiros. Vai lá, boa sorte. Eu falei que ia levar as aranhas lá fora, né? É a hora.
Tá, ajuda batendo essa galera aqui, vocês ajudam aqui. Vocês ajudam aqui. Já vamos começar aqui, ó, dando investida nesses besteiros. A gente vai pegar todos os arqueiros aí por trás. Não só os arqueiros, como aquela galera que tá no portão. Se bem que esses aí já vai correr, né? Então. Vou tentar pegar aqueles ali antes que eles subam na torre. Na verdade, vem nesses aqui, ó, que aqueles ali vão subir na torre. E subir na torre é morte, né? Here we go! Cadê o nosso senhor? Fatiando os humanos aí. Trouxeram uma cavalaria aqui pra atrapalhar. Sem problema, flecha neles. Tá, não para de correr porque eu botei vocês em escaramuça, velho. Oh, meu filho. O que vocês fazem isso com a minha pessoa? Vamos trazer a cavalaria pra cá pra eles tomarem umas flechas dos nossos arqueiros. Dos nossos arqueiros das muralhas e dos nossos arqueiros que estão aqui. Catarina jogou uma magia de giro dela aqui. Tá pegando na muralha, por incrível que pareça. Tá bugada na muralha ali. Tá aqui, botamos um exército deles pra correr. Meu cachorro pistolando aí. I wanna see blood! Pistoleiros? Não vão fazer nada aqui, velho. Só passar fome. Como é que tá a defesa do portão aqui? Defender portão é um negócio muito legal, velho. A Catarina tá aqui, hein? Vou ter que trazer o senhor aqui pra ajudar. Então vocês, se já acabaram aí, vem aqui ajudar. Que a gente precisa ir lá ajudar a bater no portão. Vocês aqui já podem descer porque a treta aqui já foi resolvida. Vocês vêm ajudar aqui. Tá, agora que todo mundo aqui morreu, a gente fica aqui nas costas deles e flecha nas costas. Se isso não fazer eles desistirem, eu não sei o que vai fazer. Agora podemos ter a visão dos nossos aranheiros lá atrás, atirando flechinhas aqui. Será que eles não correram, né? Acho que eles correram. Não, estão lá. É que não dá pra ver mesmo. Enfim. Tá, vocês vêm pra cá. A galera fugindo aí. A live ainda não caiu, eu acho. Beleza. Então acho que agora finalmente normalizou, né? Afinal, eu tô uma hora online agora. Tava caindo a cada meia hora antes. Todo mundo correndo aqui. Mas vocês não tem pra onde correr. Quer dizer, tudo bem que aqui no Warhammer a galera consegue atravessar uma formação inteira andando, mas. Vocês entenderam. Certifique-se de persegui-los. Não queremos nenhum fujão aqui. Tanto não queremos nenhum fujão que agora a gente vai dar investida aqui nas costas deles. Eu devia ter feito isso antes, na real, mas. Tá, deixa essa cavalaria aí. Vamos pegar quem tá aqui ainda. A Taren tá viva ainda. Eu lembro que eu chamava esses ataques aqui de Kislev de invasão de dinheiro, né? Porque os caras invadiam, eu ia lá derrotar todo mundo e pedia resgate pra ganhar dinheiro. Que é só isso mesmo que acontece, porque eles nunca iam conseguir bater aqui. Tentaram até com dois exércitos uma vez, eu lembro. Esse aqui tá quase, esse aqui já morreu. Só uns pistoleiros ali ainda que estão com 6. 4, agora sim morreram. Esses aqui já vão morrer. É, aqui fugiu uns. Uns bastante até. É, tá bom. Vitória heróica, embora orcs não sejam heróis, né? Quero meus trolls de lava. Caraca, existem trolls de lava? Nem sabia. Não quero perder a agressividade. Vamos pegar a resistência física, vai. Adeus, Catarin! XCOM, sai fora com esse ar. É, meus trolls de pedra normal, todos tipo menos de lava. Seria interessante um golem de lava.
Olha o troll de lava. Eu adoro os trolls, então. Portador da ruína, removam seus elmos e observem os boiados se desfazerem em pó. Derrotou o Catarina e a Rainha de Gelo. Imune ao desgaste provocado pelo frio. Permite ataques de congelamento. Muito bom. Ah, é uma esferas. É, os Trolls do Caos só se chamam Trolls do Caos. O que um orc diz pro outro? E aí, rapaz? Nossa senhora! Infelizmente, vou ter que começar a banir as pessoas por piada ruim, né, velho? Brincadeira, não vou banir ninguém. Coloca o berrante para o berrante tocar. Serjão Berranteiro. Coloca. Os garotão? Não. Aí coloca isso aqui. Vamos botar aí mais unidades agora. A gente poderia até atacar o que sobrou aqui, né? Sobrou pouca coisa. Essa galera aqui não é muito interessante colocar no exército porque não vai ajudar muito. Deixa só o rapaz mesmo. E mais uns arqueiros orcs aqui, porque é bom que eles sabem lutar. E mais um goblin desse. Então, ó, devastar Carroburg também não seria nada ruim, mas eu tenho guerra com Midland também, né? É bem provável que tem um exército ali me esperando. Vamos atacar essa facção aqui, chata, que veio atrapalhar a minha invasão no Império. Depois a gente volta aqui. Por aquilo que parece, não cancelou minha construção aqui da Torre de Vigia. Mesmo eles pilhando a cidade. Espero que o Shrek sozinho consiga bater em um desses exércitos aqui. Mas eu acho que não. O exército está bem forte. Mas pelo menos aqui eu consigo me movimentar bastante. Então eu acho que eu consigo vir pra cá, recrutar umas carruagens. Sei lá, na real tá difícil atacar eles de qualquer jeito. Vamos voltar aqui. Miragliano, melhor esse daqui. Vocês não estão em guerra com eles. Bom, espero que você monte um exército. Eu ia falar, espero que você monte um exército bom. Ele tá recrutando só esse Goblin podre. Ai ai. Vassalos, por que fazem isso comigo? Melhor esse daqui. Constrói esse daqui pra gente pegar uns monstros. Beleza. Acho que tá tudo feito. Destrói os humanos. Então, Rafael, o objetivo que a gente fez pra essa campanha aqui, desde que eu comecei a fazer ela, era destruir o Império, na real. E o Império é só uma facção, né? Que é a The Empire. Zegnão, o Cube, você deu as cidades para ele com construção de renda, não de recrutamento. Que nada, velho. Tem construção ali de recrutamento, sim. Das aranhas, eu montei lá. Ô, mano, tá tirando, velho. Tá tudo lá, velho. O cara que não monta exército. Tem o de infantaria também, porque senão ele não estaria conseguindo recrutar o Goblin. Tava nível 3, eu acho. Pelo menos rapaz ele deveria conseguir recrutar. Tá, o YouTube está falando que a série de vídeos está baixa, mas segundo o BS Studio, que é o que eu confio, tá normal. Então acho que não está travando para vocês. Mas se estiver travando, me avisem. Embora por eu estar enviando normal para o YouTube, não tem motivo para estar travando. Não, o Vassalo tá sacaneando sempre, né, velho? Pô, velho, tava mó feliz batendo em Império, batendo em Tileia. Aí vem os homens fera, né, mano? Oh, mano, estragou meu dia, velho. Tive que apelar pro 144p, mas tá tranquilo. Sério, velho? Que tá travando? Não é possível, o YouTube tá de muita sacanagem, velho. Só faltava essa. Deu problema no meu roteador hoje. Deu problema no meu provedor de internet 5 vezes. Agora vai dar problema no YouTube? É sério?
Só pra fechar meu dia com chave de ouro, beleza? Tem sido um dia maravilhoso hoje pra mim. Olha, não sei nem descrever. É realmente incrível. Mano, meu bitrate tá sendo enviado normal, velho. Então. Não deveria estar assim. Aí, ó, o Kleber tá assistindo normal, então eu confio no Kleber. Acho que não deve estar travando, não. Sacanagem do YouTube mesmo. Perdi Migdal von Galbarak. Eu não perdi, velho. Ah, não, tá sob cerco. Tem um A aqui do Azag. Achei que eu tinha perdido. Azag, podemos ir ali e conseguir uma pilha de cocô. Bom, você aqui. Vamos fazer o seguinte. Vem pra cá, vem bater aqui no, nesse exército também. Bom, aqui eu não posso recrutar nada de muito bom. Mas eu posso tentar chegar no Togonão e recrutar orcs negros pra bater nesses homens-fera. Aí meu cachorro agora vai estragar minha live também. É uma maravilha. Você vem voltando aqui, você já tá com o exército pronto pra lutar se precisar. Só um segundo. Cadê meu gigante? Eu ainda não posso recrutar gigantes. Eu tô com 600 de renda, velho. Tá uma loucura, véio. Calma. Não apressa as coisas. Não é uma batalha customizada. Não dá pra pegar a unidade que a gente quer a hora que quer. Calma, por favor. Vamos melhorar a cara aqui, Hirn aqui. Se alguém atacar. O Migdal von Barak, acho que eu consigo defender aqui deles sem nenhum problema. Afinal é Império, né? Só não tem um senhor pra defender, mas acho que o que eu tenho aqui. Dá, eu acho. Espero, né? Porque perder a cidade ia ser um saco agora. Devia ter deixado um senhor aqui também. Traz o cachorro pra lá, deixa a gente ver ele. Ele não entra dentro de casa, velho. Meus pais não gostam. Então, acho que eu já construí esse aqui, né? Torre das Moedas. Não, pera, deixa eu ver qual eu construí aqui. Pilha de sucata e Torre das Tripas. Ô, caramba! Aí. Torre das Tripas. Pilha de sucata. Então eu posso construir esse. E essas pedras selvagens depois, ok. Aí vai liberar outras tecnologias. Grumburgo, vamos melhorar você também. Tá, vamos atacar aqui Talabekland, vai. Tá me incomodando muito com esse exército aqui na minha fronteira. Eu vou lutar para não perder aqui o exército, né? Acho que é uma batalha de cerco, deixa eu ver. Nem verifiquei se eles tinham muralha. Que agressão com os animais, é. Não bato meu cachorro, não. É uma batalha aberta. Ainda assim, vai ser de boa. É da empresa que fez o Don't Starve. Don't Starve também é bem legal de jogar com os amigos, mas o Oxygen Not Included é no espaço. Você cria uma colônia espacial lá, tem que minerar uns negócios e tal. Eu acho bem legalzinho. Quem sabe um dia eu trago aí. Eu até pensei em fazer live dele hoje, mas falei, ah, vou fazer de Warhammer mesmo, que tem essa campanha aqui que a gente tem que terminar, né? Ou não vamos prolongar. Com essa pedra aqui ferrou minha formação, hein, meu. Vou botar um arqueiro de cada lado então. Time for a slaughter! Comece a batalha, todo mundo menos as catapultas para cima deles. Antes que eles tenham tempo para reagir. O Azai já pode pular aqui em cima do cidadão. Cadê o general deles? Escondido? Não, tá aqui. Vamos lá. Tá, de preferência, acertem os besteiros deles, que eles têm bastante. Espingardeiros, caçadores, né? Cavaleiros do Império temos vantagem, mas vamos mandar um grandão aqui junto. Estão focando o Azai ali pesadamente. Eles têm montantes na guarnição. Para montantes temos nossos grandões.
Arqueiros podem focar também em uma unidade. Eu queria esperar vocês se aglomerarem na real, mas acho que dá pra soltar uma magia aqui. Ou aqui na real. Aí, pausa rapidamente. Vocês vêm aqui. Vocês vêm pra cá. Beleza. O resto acho que já mandei atacar. Beleza, deu tempo de pegar aí uma galera. Parasita espiritual nesse cara aqui. Sai daí, Azhag, vem brigar aqui. Invoca uns zumbis para atrapalhar os arqueiros. Agora sai daí. Na verdade, acho que nem precisa atrapalhar os arqueiros aqui. Ajudar a pegar esses cavaleiros aqui então, vai. É só o Azhag que quer morrer, mas não tem o que fazer, né? Já mandei sair. O cara tem um dragão gigante e não consegue sair. Debuff aqui em todo mundo que tá lutando. Correram, já apareceu caveira, próximo alvo. Cavaleiros do Império estão correndo, ótimo. Trolls e vocês também. Precisamos de todo mundo. São meus zumbis, né? Shazag tá sendo mais focado que tudo aqui, né? Vamos lá pro meio, velho. Onde a treta tá comendo. Tá, vem aqui, pega esses arqueiros. Vem aqui, pega esses. Não, pega esses caras aqui. Tá voltando aqui uns. Uma cavalaria, hein? Até desculpa não estar dando muito zoom aí, gente, mas batalha grande assim é meio difícil pra mim. Não tem essa pegada de dar zoom em batalha grande. Não consigo. Talvez um sol púrpura que anime os espíritos deles pra eles correrem. Hell yeah, man! Cadê aquele senhor deles maldito? Ah, foi menos pior do que eu imaginei para enfrentar 2.400 humanos. A batalha de cidade, então não precisa perseguir ninguém. Todos morrem. Pequeno que for, se vier uma DLC ou um patch grande como aquele que veio, eles têm que ser atualizados. Devastar por comida de novo? Acho que seria interessante. Vamos lá. Derruba ele. Trilhos da Ruína, 10 execuções pós-batalha. As raças civilizadas se encolhem de medo quando os contos das selvagens perversas chegam até eles. Bagunça, eles ainda dizem que esse é o maior A deles. Obediência, comer os bichinhos pequenos, dá mais velocidade e redução de perda de vigor. Parte do chefe, a gente perde liderança. Foque os rapazes, a gente ganha manutenção, quer dizer, ganha mais 10% de manutenção e causa medo. Eu não quero perder. Ganhar manutenção, então prefiro ganhar obediência, velho. Vamos bagunçar. Violador, esse indivíduo não poupa a vida de ninguém, até usurpar todas. Apenas a morte pode detê-lo. Devastou vários povoados. Aqui vamos nós, aqui vamos nós, aqui vamos nós. O nível da maré verde aumentou. Catador de cogumelo de novo. Acho que agora essa facção vai deixar a gente ficar em paz aqui, né? Então. Vamos fazer o cerco em Altdorf lá agora. A gente vai recuperando o exército aí no caminho. Cara, eu tô suando, velho. Uf, se eu sair vivo até o final dessa live, é bom que eu já fiquei aqui na sauna perdendo uns quilinhos, né? Ajuda aí na dieta. Agora tem exército pra bater em você, hein? E aí, rapaz, tá indo aonde? Onde você pensa que vai, rapaz? Perdi só meus goblins, mas tá de boa. Boys are restless. Vamos recrutar aqui mais arqueiros orcs.
Tenho 4.568 horas de Hex Commander. Estou me irritando na campanha dos anões. Sou militar, trabalho em outras coisas, mas tenho 31 anos, cara. Ô louco, velho. Acho que eu não sei quem é mais velho agora, se é o Rona ou você, não lembro. Rona, quantos anos você tem mesmo? Se você estiver na live ainda. Mas eu sempre achei que meus gritos sempre tinha média de 15 anos, ou menos. 15, 13, 14, sei lá. O cara é capitão, aí sim, ó. Eu já pensei em entrar pro exército quando eu fui me alistar, na real. A princípio eu não tava com vontade não, mas quando eu cheguei lá e vi a galera trabalhando, deu vontade. Tá, Grumburgo, já tenho aí a nossa mini guarnição. Mas a gente vai destruir o Império aqui ainda. Pegando Altdorf, a gente vai dar um golpe sério na economia deles aí. Eles vão parar de fazer tanta gracinha aqui com a gente. Quantos turnos a gente aguenta aqui? 4? Então vamos fazer o seguinte, esse exército aqui. Vem pegar a Verlândia primeiro. Se bem que o Shrek já tá aqui também, né? Acho que eu poderia mandar o Shrek lá, ah, esquece. Você segue aqui mesmo pra brigar com esse cara aqui. Putz, grilo, o cara tem três exércitos, maluco. Vai ser três maná durante nessa droga. Coloca uma pilha de cocô em Altdorf, na moralzinha. Mas a pilha de cocô é aleatório, velho. Nunca. Não é certeza que vai ter uma pilha de cocô. Você pilha e aí às vezes vem a construção. Tipo, eu pilhei Grumburgo e não veio, por exemplo. Não sei por quê. Acelerem para não ficarmos aqui até amanhã. Ah, o Ronan tem 26. Então o Rafael realmente acho que é o meu inscrito mais velho do canal. Sim, tá normal seus comentários, Rafael. Yes! Vai lá, Império. Eu acho que não vai dar pra destruir o Império hoje, gente. Com tanta coisa que tá acontecendo aí. Se os Homens Fera não tivessem aparecido, eu acho que dava pra destruir o Império de boa. Olha, eles vão atacar a minha cidade ainda, né, velho? Caraca, mano, os caras é muito ousado, mano. Será que, acho que dá pra eu ganhar esse aqui, hein? Vamos testar? Eu acho. Mas tem dois senhores ali, né? Acho que não vai dar, não. Vamos lá para a nossa batalha suicida aqui. Na verdade, suicida nada, porque eu vou ganhar, velho. Então não é suicida. Confia. Confia que a gente ganha. Hashtag eu confio. Hashtag eu nunca critiquei. Foca nas infantarias dele aqui essas flechas. Seria bom se a gente não ficasse dentro do alcance dos arqueiros dele, na real, né? Alcance grande da preua. A frecha na infantaria, vai lá. Pô, o senhor dele tá num cavalo ainda? Ah, só pra me atrapalhar, né, mano? Os piqueiros que estavam tirando flecha aqui. Aqui estão eles. Não, não, não. Sai daí, sacerdote. Eita, essa formação de coluna aqui, mano. Pelo amor, hein, mano. Tá, vem pra cá vocês, vem pra cá vocês. Vamos enganar esses espadachins aí, que senão a gente vai conseguir flanquear ninguém com a nossa cavalaria.
Pode focar o voo como era aqui vocês. Agora vocês vêm pra cá. Vocês vêm pra cá. E a gente pega aí dois grupos. Atirando esses espadachins aqui. Difícil mesmo vai ser matar o Vulcan, mas vamos tentando. Flecha nos espadachins aqui. Ixi, na verdade, flecha nessa infantaria aqui, ó. Os piqueiros aqui estão arregaçando. Vai brigando com o sacerdote batalha aí com o Volkmar. Vou pegar esses besteiros aqui. Só pra atrapalhar eles, volto aqui agora, que eu sei que vocês estão presos aí. Então, vocês nem tanto, então vem pra cá. Só vamos tentar voltar essa galera aqui. Aí vocês, investida lá. Agora vocês vão pegar esses espadachins aqui. Enquanto a gente flanqueia pelo outro lado. Vou voltar aqui, vocês. Pode continuar metendo flecha aí nos piqueiros dele que eles vão correr. Com flecha e ataque na frente eles não vão fazer nada. Recua de novo aqui vocês. Temos um grupo de arqueiros aqui para ser perseguidos. Correram os piqueiros, modo alvo, vamos brigar agora com esses espadachins aqui, ó. Step, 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 step. Aparece logo aí a caveirinha, mano. Tá difícil vocês querem correr, hein, mano. Vamos dar mais uma recuada aqui pra dar outra investida. Persegue eles ali até aparecer a caveira. No exército inteiro dele demandar, a gente ganha. Tá, matando todo mundo. Vem aqui agora. Na verdade, vocês continuam brigando aí. Nada de caveira ainda. Pois é, aqui tão longe, hein? Tem um monte no caminho ali, vocês vão perseguir o que tá mais longe. Já sumiu a unidade, mas a caveira nada de aparecer. Tá, já era. Correram. Acho que é vitória, hein? Fear the Green Tide. Exatamente. Esse cara acha que vai ficar pilhando minha cidade, velho? Tá brincando comigo, né? Vamos aí, ó. Mais uma investida aí. Toma essa resolução automática. Tudo bem que não acabou ainda, né? Mas. Não acho que eles vão conseguir virar. Você precisava fazer todas as vezes correr. A caveira correu. Estamos próximos da vitória. Opa! Opa! Correu aqui, Volkmar. Vamos pegar ele. Começou a correr aqui também. Correu o sacerdote. Só pega, só pega. Vocês são com certeza mais rápido que o cavalo, lobos. Toma essa, Império. Se ferrou grandão. Os lobos fizeram a festa essa aqui. É, perdeu o herói e o senhor lendário ainda. Já era. Mas a própria live do.
da empresa da Creative Assembly não me interessou o jogo. Pra mim era só um Atila com a cartinha aqui debaixo das unidades desenhada, não era a unidade. Só isso. Beleza, o cara destruiu meu vassalo, né, velho? Oh, desgraça de uma esfera. O Three Kingdoms tá parecendo muito bom, melhor que o Warhammer não, mas tá parecendo bom, tá. Eu prefiro esperar o Warhammer 3 antes de pensar em comprar qualquer jogo histórico deles. Eu lembro quando eu fui tentar jogar Medieval 2, lá que eu pensei em trazer um mod do Warcraft, né, no Medieval 2. Só que aí tava crashando quando eu tava tentando fazer a gameplay de testes e aí eu desisti. Mas nossa, é muito estranho voltar a jogar esses jogos, velho, depois de você jogar Warhammer. O que mais me incomoda no jogo histórico é o negócio do Senhor lá, que eu falei pra vocês. Que lá o Senhor não é uma unidade separada. Ele tem a unidade dele, mas é tipo ele e 29 cavaleiros. Aí o maldito artilheiro do exército inimigo, ele tem uma visão de águia, que ele fala, ó, tá vendo aquele maluco de coroa ali? É aquele ali que a gente vai acertar. Aí pum, seu general morre em 2 segundos de batalha. Mata o Gringor, eu vou fazer isso, velho, mas no momento tem Homem-Esfera no caminho, que eu preciso lutar, então não dá pra ir lá agora. Tenha paciência. Esse também é um objetivo da campanha. Transformar o Gringo em vassalo. Ok. Pior que eu não vou alcançar ir pra lá agora sem marcha, né? E aqui eu não posso recrutar. Posso recrutar o grandão. Então pera. Orc grandão. Nossa, mas minha renda tá negativa, velho. Como que eu vou fazer. Não, na verdade tem que trazer esse cara que vai ajudar aqui, velho. Não sei nem o que eu faço mais, mano. Aí o Azag tá ocupado com o Império, não posso trazer ele. E esse exército aqui que veio se matar? Ué. A gente tá em guerra com o Império inteiro, né? Não entendi porque você veio aqui em marcha me atacar, meu querido. Mas obviamente que eu agradeço por causa da resolução automática. Deixa eu ver o loot agora porque eu ouvi. Ah, tá, mensagem automática. Vamos jantar essa galera aqui. Pergaminho da Pedra. Muitos magos se lembram de um feitiço antigo, capaz de mover montanhas. O ataque Petrio. Grumburgo segue sendo aí nossa defesa. Mano, vou esse exército aqui, vem aqui na real, vai. Já que você não tá fazendo nada, provavelmente você não vai chegar aqui em 3 turnos, mas. E agora, velho? Eu acho que eu consigo defender Migdal, velho. Eu não deveria estar tão preocupado. O problema mesmo é essa homensfera aqui agora. Mano, 3 Minotauros, um Saigor, tudo isso de Gore e um monte de Gore de escudo. Fora isso, tem esse aqui ainda da manada lulante deles, que tem um monte de Dominadores, Minotauros, Mantícoras e outro Saigor. Como que eu vou enfrentar esse exército, malandro? Eles chegam aqui provavelmente em um turno, né? Pra me atacar também, então vamos fazer o seguinte, vamos mais pra trás. O ruim é que eu demoro 2 turnos pra recrutar as unidades. Só que se eu conseguir recrutar um monte de grandão, mesmo que minha renda fique negativa. Puta, mas a minha renda tá menos 300. Se eu recrutar um monte de grandão, a minha renda vai ficar menos 700. Mas eu tenho 11 mil de dinheiro, então acho que não seria um problema. Só vamos, véio. Na verdade eu não vou ter 11 mil que eu vou recrutar, né, velho? Mano, 4 grandão acho que tá suficiente. Pega mais uma carruagem, vai. Sei lá, só pra ajudar a atropelar eles. Orc Negro também é muito caro. Como é que eu vou manter esse exército, malandro? Pega mais um rápido. Na verdade, pega mais uma carruagem, velho. Quanto mais investida, melhor. O que mais me incomoda é a falta dos Grob, mas o jogo nem lançou ainda. Three Kingdoms tá meio zoado ainda. Nas lives da empresa tá crashando. Imagina o nosso PC sem SSD. Nossa.
Não vou querer nunca, então. Pô, velho, minha renda tá uma... Nossa, véio. Tira um exército, mas não posso tirar nenhum, mano. Eu preciso de todos. Os caras têm três exércitos. Eu tenho três exércitos. E a minha renda, na real, tá negativa agora, eu acho, porque eu tô saqueando aqui, né? A taxa de distorção de renda é menos 25% na região local. Então, se eu ficar na instância normal, acho que para. Pera aí. Mas eu acho que ele vai ficar assim, mesmo que eu recrute uma unidade. Ó. Ah, até que não. Então, põe 3, 2, beleza. 4 grandão, acho que já vai ajudar a gente a bater nessa galera aí. Mais a magia que a gente tem. Os goblins também vão ajudar bastante aqui, se eu conseguir. Vamos tentar bloquear o movimento desse cara aqui da Malalulante, que se a gente destruir esse exército aqui, o outro destrói. Mesmo que a gente não destrua, se tiver 17 unidades. Ah, não. Acabei de ver outra coisa aqui que eu vou ter que me preocupar, né, velho? Esse cara ele vai pular pra Mirmidence, pra brigar aqui. Isso é fato. O Malagor também, né? Não, é o Karr. Mano, tem esse exército, tem esse cara aqui. Tem esse cara aqui e o Malagor que está escondido. Nossa, eu vou ter que voltar o Azag desse jeito. Tem o que fazer, vou ter que voltar ele aqui por subterrâneo, velho. Queria só que desse tempo de eu botar muralha aqui, para o Império não me atacar. Não, tomar Altdorf agora é impossível, velho. Vou ter que tirar esses arqueiros aqui, velho. Pra conseguir manter o que eu tô recrutando lá. Tem esse cara que saqueia na minha província também, que deveria estar me ajudando, na real, né? Que eu faço, bicho? Ah, esse negócio de comércio fosse meu ainda. Se eu soubesse que os homens iriam me atacar, eu não tinha dado a cidade. Tá encurralado, vai tomar de todo lado. Pois é. Na verdade, não de todo lado, só da direita aqui, né? Dos homens fera. É porque, por eles terem caminho subterrâneo, vai ser bem difícil de adivinhar onde que eles vão aparecer. Tá tudo certo. Acho que meu exército aqui pulou pro outro lado, velho. Da torre da Pergamena. Vai morrer pro Malagor, de graça. Só o herói e a guarnição lá de cima aguenta dois exércitos, basicamente. Sim. É por isso que eu odeio homens fera. Eu não odeio eles, velho. Eu só acho zoado eles terem toda essa quebrada de resolução automática que eles conseguem sair devastando tudo até eles chegarem no jogador. Porque parece que uma unidade de homens fera destrói quatro sua na resolução automática. Não, só confia, velho. Só confia que a gente vai sair dessa. A gente já saiu de situações piores, velho. Fica tranquilo. Não vou encerrar a parte de hoje sem resolver essa treta aqui. Mas já que eu tô trazendo todos os exércitos, depois eu vou atacar o Gringor, né? Mesmo que eu tenha que deixar o Império ganhar força de novo por enquanto. E esse cara aqui montou um exército inteiro, nada. Tá, eu vou ter que lutar esse aqui também, né? Infelizmente. Batalha de muralha, então vamos lá. Acho que a gente consegue se defender. Pelo menos só tem um portão. Dizem que o Império é fraco, mas nem tanto. Vai ter que sacrificar o norte ou o sul. Ou eu defendo tudo. Vamos lá. Eu aprendi isso com o Rexotal. Nunca mais subestimo o Império. Era só destruir Otdorf, mas quero matar os homens fera. Não quero matar eles. Eles querem se matar em mim. Tá, eles trouxeram um Ariete, com certeza, porque só tem um portão aqui. Então vamos lotar de arqueiro nessa bagaça. Eu quero ver passar esse Ariete. Se tudo der certo, a gente manda esses javaleiros lá fora. É, nas torres vamos usar dois grandões de cada lado. Eles têm quatro torres. Mais que o suficiente para gente defender. Põe um rapaz aqui também do lado. E é isso. Tem aqui o nosso senhor também da guarnição. Vou deixar ele, deixa eu ver. Aqui tem espadachins, piqueiros. E espadachins também do outro lado. Eles têm montantes? Não, né? Só piqueiros. Espadachins, piqueiros. Aqui tem quatro infantarias, aqui também tem quatro, então é diferente. Vamos deixar ele aqui.
E vamos lá. Bom, a torre daqui também tá meio forte, então talvez dê pra derrubar uma, vamos ver. Na verdade, acho que não tá não. Mas enfim, vamos derrubar o Arit. Na verdade, foca nessa torre aqui, vai que eu consigo derrubar. É só estourar o Orc Negro que é GG. Pois é, mas minha não tenho renda, mano. Esse mod do Steel Fate não ajuda muito os orcs em questão de renda. Como que fizeram com eles? Você ganha mais renda se você ficar pilhando, só pilhando, saqueando. Mas renda da cidade você não ganha. E eu não tô acostumado com isso. Eu lembro quando lançou Norska, que Norska não ganhava renda por cidade. Eu falei, mano, eu tô acostumado a ganhar renda por cidade, não consigo jogar saqueando, velho. Eu acho saquear horrível. Mas por sorte sempre tem os mods pra me salvar. É, não vai dar tempo de derrubar, mas tá de boa. Tem uns arqueiros ali incomodando a gente, vamos atirar nos arqueiros então. Aqui também pode atirar naqueles arqueiros ali, ó. Sem problemas. O Marius está escondido lá atrás. Mano, vocês focam a flecha aqui, velho. Se esse Ariete chegar aqui vai ser um problema. Lá vem eles. O Ariete chegou, né? Tá chegando, pelo menos. Mas se eu sair lá. Eita, se eu sair lá com os javalis, não vai ajudar muito. Porque eles têm anti-grande. Eles botaram escada aqui ainda. Mas os nossos arqueiros orcs sabem brigar, então tá de boa. Tá, você vem pra cá, nosso goblin. Destruíram os portões, vamos fechar aqui. Pra cima deles. Vou perder a cidade, mas vou perder com dignidade. Ou não, né? Acho que eu até consigo defender. Eles não vão conseguir matar os grandão com facilidade. Que? Grandão ameaça intensa com espadachim, você tá brincando comigo. Você tá muito brincando comigo. Como pode ser ameaça baixa, velho? Ou ameaça intensa? Então vamos brigar lá com. É, espadachim mais forte do jogo, ameaça intensa. Beleza, estamos aqui botando uma galera pra correr. Vamos atacando aí, velho. Vai chutando todo mundo aí, chuta o pé dele, come uns humanos aí. Daqui vocês não passam, velho. E se não conseguirem entrar pelo portão, velho, eu tenho péssima notícia pra vocês, que vocês não vão passar daqui mais não. Ah, os pistoleiros vieram se matar. Caraca, mas os caras são muito bons, né, velho? Os caras conseguiram quebrar toda a formação aqui que eu tinha. Infelizmente, eu vou perder assim. Se eles passarem aqui é GG. Mas se eles entrarem, os javaleiros conseguem atrapalhar. Talvez eu consiga atrapalhar ali, ó. Os piqueiros dali. Mas eles já subiram na muralha, então tá bugado. Mas deveria deixar eu pegar ali o que ficou pra fora da unidade deles. Bom, o Marius contra Trolls aparentemente é bom, então. Eu vou deixar os Trolls aqui, ó, colado neles. Vamos ver se eles atacam. Se eles já alcançaram a torre. É, já subiram a unidade inteira na torre. Os caras são flash. O Marius vai tentar lá pegar o meio da cidade, né? Porque a gente deixou livre agora. Mas vamos pra cima dele aqui com tudo, que ele não vai conseguir matar a gente não. Arqueiros orcs, pode bater aí em vocês. Vocês também podem ajudar aqui. O que aconteceu com os meus grandão que são fortes, zica do baile, dano perfurante? Estão apanhando pra espadachim, mano.
Caraca, eu tô muito impressionado com isso, velho. Poxa. Degolou legal o jogo, parabéns. Não, espadachim mais forte do jogo isso aqui, velho. Os caras tá bufado até o limite, não é possível. E, mano, como é que os grandão tá apanhando pra piqueiro, velho? Não, não é possível, gente. O que que tá acontecendo? Pô, joguei lá contra aqueles leves, os caras arrebentou os espadachim, mano. Tinha mais unidade que isso aqui. Não, o jogo quer que eu faça da maneira difícil. Recua. Recua, recua, recua. Recua. Temos monstros, vamos usá-los. Tá de brincadeira comigo, velho? Só uma piada pra você, jogo? Mas os grandão não são orc grande, velho. Não conta como grande. Só cavalaria e monstros. Os grandões, embora o nome deles seja grandão, eles não são considerados grandes. Dá uma flecha aí, otário. Dá uma investida aí, nas costas. Ah, ganha aí agora. Ah, se liga, meu. Seria muito bom se vocês conseguissem voltar aqui. Tira flecha na real aqui. Vou botar essa galera pra correr pra liberar essas minhas infantarias. Correram. Meu chefe Goblin tá lutando ali com uma galera sozinha. Correr aqui. Toma na sua cara, Império Lixo. Tá achando que aqui é brincadeira, velho? Nem que seu espadachim OP você ganha de mim, velho. Ah, se ferrar, maluco. Beleza, o jogo crashou. Ah não, susto. Tinha dado uma travada, falei, crashou, ferrou. Tudo que eu fiz não serviu de nada. Só confia, cara. Acho que vou perder pra humano, velho. Oh, se liga. Oh, mano. Faz questão de perseguir todo mundo aí, velho. Faz questão de ativar as torres aqui pra galera tomar tiro. Javaleiros, vai lá fora que eu preciso que vocês persigam a galera lá, velho. Uma vez meus mestres espadachins de Roef estavam perdendo para piqueiros Ungor, que maravilha. Juggernaut está nessa unidade de espadachim. Meu, incrível, os caras mais fortes do mundo, mano.
Põe os caras contra o Archon, que o Archon nem pisa na terra. Que tá parecendo que tá lá atrás, velho. Tá de muita tiração comigo esse jogo. Tá achando que eu vou perder pra um exército desse de império, velho. Se tivesse continuado na muralha lá, com certeza tinha perdido. Ainda bem que temos nossos trolls. 7 sumiu, vai pro próximo. 34 espadachins ali. Ele certifique-se de eliminar os espadachins, porque se ele vier com 5 espadachins, ferrou, eu perdi. E não vai dar tempo de pegar esse aqui. Que tem 10, mas a torre vai terminar de matar. Espero, mas na dúvida vai lá também. Cinco. Ele tem 8. Vou pegar mais um da unidade dele só pra certificar que ele vai morrer mesmo. E a gente encerra. Nossa, mas tá longe pra caramba ali. Vai sumir antes da gente poder atacar eles. E a torre aparentemente não tá acertando ninguém. 7. Ah, tá bom, vai. Na sua cara, Império. Aí, morreu bastante gente, hein? Assim que é bom. Vamos exterminar os prisioneiros. Sobe daqui, meu! Sobe daqui! Sobe daqui! Marius! Vai terminar cedo a live? Acho que não. Por que terminaria cedo? É meia-noite. Logo não é cedo. Stalia tá zarpando, tá indo lá pro Vortex, igual na minha campanha do Bohemond. Tá quebrando minha mesa, velho. O cara tá louco, mano. Estragar o movimento, velho. Deixa eu ver se meus amigos deram sinal de vida aqui no... Ih, rapaz, acho que eu crashei o jogo. Ah, meu Deus, não crasha não, por favor. Ufa. Tá, meus amigos ainda não deram sinal de vida. O Wax se dispersou, porque eu quebrei o exército do Shrek, né? É verdade. Tá, os homens fera aparentemente se esconderam. Que estava ruim e está pior agora. Por que minha cortina abriu sozinha? Ou algum fantasma acabou de entrar no meu quarto, ou entrou uma barata voadora? Acho que nenhuma das duas opções. Ok. Se vocês verem alguma coisa atrás de mim na webcam, vocês me fala. Construtor construiu sobre os ossos e restos seus inimigos, derrotados. Você representa as regiões acompanhando o andamento das construções. Catador de cogumelo de novo. Vamos vir até aqui, vamos tentar fazer uma emboscada aqui. Quem sabe a gente acaba pegando aí uma homem-esfera de bobeira. É, tenho quase certeza que eles pularam pro outro lado aqui, né? Dois exércitos de uma esfera contra uma guarnição cheia. Eles têm bastante monstros. Acho que eu consigo defender. Para isso, vamos pegar aqui. Deixa eu ver. Acho que magia não ia me ajudar muito. Então, acho que um orc selvagem aqui, imune à psicologia, seria interessante. Ele tem frenesina, então na verdade... Ah não, ele tem sim. Vamos pegar aqui o Olug Esmaga Pescoço. Vamos ver se vocês são zica mesmo. Vou botar até esse sentimento no maneiro aqui, só pra tapar buraco. Zang, é a alma. É verdade, a alma que me seguiu no Instagram, velho. Caraca, Hot Fang, parabéns pro seu exército. É realmente um exército digno de um campeão. Tá, Zag, vamos voltar lá agora. E tentar
consertar os problemas. Vou vir até aqui batendo em Averland pra eles pagarem pelo que estão fazendo com a gente. Não vou transformar eles em vassalo, obviamente, né? Põe aterramento. Não, nada de uma esfera aqui, hein? Tem esse aqui. Vou tentar bloquear esse exército aqui. Então, se eles estão vindo pra cá, eu acho que o outro deve estar escondido pra vir atacar a Barag e dar umas bagas. Então vai dar tempo de eu recrutar mais um grandão. Beleza. Manutenção menos 1% para rapazes, orcs grandões e orcs negros, para todos os heróis da facção. Adorei. Quero construir esse negócio em tudo. Pena que não dá. Provavelmente quando esse cara atacar vai falar pra eu atacar com reforço, mas eu não vou atacar não, porque esse cara não tem muita coisa interessante que vai ajudar a bater em tudo isso aqui. É mais seguro guardar o exército pra lutar aqui dentro da muralha. Mais uma esfera, né? Eles vão querer me atacar, eles vão atacar em um turno e eu vou perder o suprimento inteiro em um turno. Então eu duvido que eles vão querer atacar em muralha. Migdal, o que a gente pode colocar aí que vai adicionar uma guarnição boa? Esse aqui adiciona rapazes. E depois orcs negros. Esse aqui, nada. Esse aqui, nada, nada. Orcs grandãos e rapazes. Mas esse aqui não é bom construir aqui. Esse aqui dá uma coisa: lanças pedras e arqueiro goblin. Esse aqui dá dois trolls. Trolls nunca são demais, então vamos colocar trolls. Trolls, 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 trolls. Na dúvida, trolls. Keep calming and trolls. Parei. Não sei o que eu tô falando mais, é o sono. Sei lá, não tô com sono. Por que eu tô falando isso? Sei lá, eu sou louco mesmo. Vamos passar o turno. Bala ataque na hora com anti-grande voador, mais dano contra o mangos recrutamento. Você está terminando muito cedo as outras lives. Mano, até que. Não. A última live que eu fiz, eu lembro que eu fui acho que até 2 da manhã. 2 ou 1 da manhã. E era durante essa semana ainda, se eu me lembro bem. Então não tinha público assistindo. Mas hoje eu pretendo ir até tarde. Na dúvida, monstros é a solução. Pois é. Extinguiram meu A. Morreu lá pro exército da Homem-Esfera, obviamente. Recrutamento, quarto do Zeng. Ah tá, faltou ler essa parte. É porque não deu tempo, na real, sumiu antes. Cadê o. Não sei. O meu pelo menos foi destruído, né? Então não sei. Eu devia ter descido do exército do Goblins da Floresta para ajudar lá na defesa da cidade. Mas já foi, acho que a gente consegue bater em dois exércitos de uma esfera tranquilo. Faz a construção que melhora a renda na região adjacente. Eu acho que eu já fiz, mas deixa eu checar se é essa. Não sei se é essa que você está falando, mas vou checar. Pera aí. Que eu já fiz em bastante províncias essa construção. Diga, Traoreg. Vamos desacelerar na Homosfera pra ver o que eles vão fazer. Obviamente eles vão fazer um cerco em mim, né? Mas só pra ter certeza e eu ver se eu acho onde tá o outro exército. Tá, desacelera. Cadê? Me atacou. E outro chegou perto. Não, se escondeu. Malagor se aproximando. Aqui, estão montando outro exército. Sensacional. Coloca o nome do vídeo para Guerra contra a Homosfera. Não chegou a ser só Guerra contra a Homosfera porque a gente nem lutou contra eles ainda. E já está bastante tempo jogando. Se você fazer em todas as regiões, dá um bônus forte. Então, essa aqui, não é? Renda gerada por todas as construções, todas as regiões da província. E renda dos espólios. Pelo menos só tem essa que aumenta.
Essa aqui também só aumenta nas regiões da província. Não tem uma que aumenta em regiões adjacentes. Essa aqui é a que eu tô mais fazendo, na real, que aumenta o movimento de campanha. Ué, na verdade, esse exército aqui tá cheio, velho. Datsu açougueiro. Eu não tenho muralha aqui, né? Tenho. Então eu vou conseguir machucar o exército deles, pelo menos em Karagedron. Rocha de ferro, nem tanto. E agora? Jogar meus exércitos lá e tentar bater neles, com risco de morte. Dado que tem sei lá quantos exércitos aqui. Então você vem me atacar sozinho. Se eu esperar outro exército vir aqui me atacar, pode ser que fique mais difícil. E eu só tenho dois turnos de suprimentos, eu sei que vocês vão esperar esses turnos. Então acho que eu vou lutar contra vocês em campo aberto. É o mais sábio a se fazer, acredito. Tá, essa galera aqui pode ficar aqui para incomodar ele. Eu tenho três arqueiros montados para incomodar eles. Nosso senhor pode ficar aqui atrás. Tô passando aqui. Pode ir tirando flash nos cãozinhos aqui, ó. Bem-vindo aí, galera. Bem-vindo aí que a treta vai ser louca. Embora eu não goste de enfrentar uma esfera, eu acho bastante legal enfrentar isso com os orcs, porque tipo, é duas facções bestiais, no caso, se enfrentando. Eu acho que fica bem legal. Tá, meus aranheiros também pode ir lá pra cima já. Você também. Todos meus arqueiros atrás aqui. Trolls, na verdade, desse lado aqui. Tá jogando preda, tá jogando preda! Sai daí! Boa! É porque os cães aqui, infelizmente, eles são a unidade mais resistente no Steel Fate. Esses cães de veneno letal. É um absurdo. Mas vamos ignorá-los e passar correndo. Ignorar o caramba, a gente vai pisar na cara desses bichos aí. Ah, não. Aí ele passou dos limites. Jogou pedra na minha infantaria? Aí não. Tenta atirar no Minotauro aqui, velho. Como diria o. Esqueci o nome do ator lá no filme, que eu também esqueci o nome. Mata esse danado! Pera aí, pera. Cadê o regimento renomado de lança? Esse aqui. Todas as flechas dedicadas a ele, algumas aqui, aqui. Tudo certo, trolls vem aqui. Vocês vêm incomodar esse Saigor aqui um pouco, preparar ele tirar pedra na gente, obrigado. Pode perseguir esse cara aí até que eles fujam. Os Minotauros mais rápido do jogo aqui, com velocidade 70, alcançando alguém com 78. Vem aqui incomodar também o Saigor. Ih, mano, ele usou um negócio que eu fico preso. A gente vai ter nomado tem esse, eu esqueci. Já tem um grandão meu aqui que tá arregaçado, né, velho? Vocês conseguem brigar com eles, velho. Vai lá. Vocês vêm aqui pra flanquear. Infelizmente, o regimento renomado deles aqui pode ser um pouco duro às vezes também. Então vamos dar uma investida aqui, porque tá correndo todo mundo. Eu vou perder essa cidade, né, velho? Ai, velho, eu odeio. Homens feras. Na verdade, eu não odeio, só tô falando isso que eu tô com raiva deles mesmo. Como pode, meu parceiro? Esse cara tá tomando muita flecha aqui e tá de boaça, não tem nada acontecendo. Meus trolls correram. Eu não consegui matar nada, tem um monte de grandão, eu não consegui matar nada. Trolls, chega aí. Ah, todos os meus arqueiros, mesmo se a gente meter no mar deles, pelo menos alguma coisa a gente tem que eliminar desse exército, velho. Não é possível, cara.
Não ia adiantar nada esperar também. Eles me atacarem, porque eles não iam atacar em muralha nunca, né? É uma droga, mas... Vem brigar aqui com essa galera. Tá, os trolls chegaram ali agora pra dar um help. Trazer os lobos aqui também. Os cães estão correndo, esses aqui estão quase. Vamos lá, velho. Vai dar tudo certo, confia. Persegue. Persegue. Nossa, uma pedra do Saigor ali tirou muita vida dos meus lobos. Tá difícil agora vai ser derrubar esses Minotauros aqui, né? E o senhor deles. O restante, teoricamente, já caiu. Vocês até podem voltar aqui pra ajudar, porque vão precisar. Mesmo que eu derrote eles aqui agora, não tem exército pra enfrentar o outro exército deles, tá escondido. Caraca, parabéns, velho. Parabéns, parabéns. 52 de velocidade, conseguiu alcançar um de 102. Parabéns, tá de parabéns. Realmente tem que aplaudir o profissional aqui. Só tem os Minotauros e o senhor dele agora, vamos lá. E o Cyber, né? Atropela eles aí, estão quase correndo, velho. Viraram as costas ainda, que bonitinho. Tá, vai tirar flecha neles aí. Os Minotauros estão correndo. Tentem não deixar, se possível, né? 15, 9, 28. Esse aqui é mais importante de sumir, regimento renomado. Vem ajudar aqui, trolls, batendo o senhor deles. Cinco. Vem pegar esse de 28 aqui. Tira a flecha nesse cara aqui. Nem que eu ativei o modo caramuço de vocês, mas ok. Vamos focar as flechas nesse grupo aqui, arqueiros. Bom, qualquer coisa eu vou juntar os prisioneiros para a gente ganhar a reposição. Esse aqui é regimento normal? Não, né? Piqueiros normais. Fica aqui na lateral para vocês tirar umas flechas melhores neles. Se bem que vocês já estão na lateral, né? Tiger tá mirando aí na gente, pesado. Mas já vamos cuidar dele. Rapaz, vocês são resistentes pra caramba, hein, velho. Caramba, falta só o senhor deles agora. Que aparentemente... Ah tá, achei que ele era inabalável. E é isso, os Minotauros deles voltaram, que maravilha. Vamos pra cima desse cara aqui agora. Só pode ficar focando nas flechas aí, vai dar tudo certo. Vocês iam tirar flecha aqui no Saigor. Um de vocês, pelo menos os Minotauros aqui, que tem dois vivos ainda. Pelo menos não é aquele que solta uma pedra e vira vários pedaços. Nossa, aquele lá era muito legal, velho. Que saudade daquele cara. Aparentemente o Zang Reverso, que mudou o nome na minha Steam, aí pegou o Hearts of Iron 4 aí.
Flecha no Saigor, galera. É só fazer uns carinhos com flecha nele lá que ele corre. Seu inimigo morreu, então agora é a hora perfeita para você correr, Saigor. Vou dar uma ajuda nessa perseguição aqui enquanto a gente vai pra cima do Saigor, vai. Os Minotauros correram lá, duvido que eles vão sumir mesmo tendo sobrado só dois. Só tem o Saigor. Se fosse o que solta várias pedras, ele ganhava sozinho. Pra cima dele, ele tem mais 5 tiros. Se possível, vamos até se espalhar aqui, né? Porque o cara tá na maldade aqui. Tensões malignas. É, tá mirando nos meus grandão. Até recuar se tem um pouco a vida aqui, né? Porque não quero perdê-los. Correu, que significa que agora podemos mandar todo mundo aqui perseguir. Aqui tem três malucos ainda lutando, então foca só no Saigor e Todd. Agora se eu vou conseguir defender do outro exército que tá pra vir, é outra história. Mais um foi. Pouco até, né? Pô, sério que não tá repondo nada do exército da guarnição, velho? Que triste. Então... põe esse aqui. Ainda sobrou gente. Sobrou os Minotauros ainda também. Duvido que vai dar tempo de recrutar isso aqui, né? Mas... ah, Shrek. Eu acho que na verdade você vai ser mais útil se brigar com essa galera que tá aqui. Então eu vou mandar o Globo na Aranha lá pra baixo. A gente chega lá rapidão. Se eu usar caminho subterrâneo... não, tem que ser marcha. Se eu enfrentar eles no subterrâneo... eu acho que vai ser um desastre igual, na real. Acho que eu não vou ter tempo pra brigar com você em Everland. Sempre bom descer uma moto com tudo aqui. Morglur, vamos colocar pra você... volta aqui. Ih, rapaz. Olha uma esfera técnica level, aqueles que estavam aqui. Não vou reclamar, né? Pô, por que que minha renda desceu tanto? 11k de manutenção de exército. Foi isso que eu botei pra reduzir a manutenção, né? Eu tô... na verdade não coloquei não. Vou focar ali agora então. Reduzir a manutenção. Esse aqui tá custando 3.800, esse 3.000. E o do Azag, 3.500. Ah, onde vocês estão indo, velho? Brigar com o Império? Ah, vai lá, vai. Pelo menos vocês mantêm ele ocupado enquanto eu resolvo essa treta aqui. Não quero gastar o dinheiro e melhorar nada porque eu vou acabar perdendo dinheiro, né? O Shrek, eu tô com muito medo de trazer você aqui e acabar perdendo o seu exército. Mas você tem imortalidade. Não, você não tem imortalidade. Caraca, meu amigo, o que que eu faço da minha vida? Se eu pular pra cá, é com a certeza que eles vão querer me arregaçar, velho. Mano, só vamos, vai. Bloqueei esse exército aqui pra ele não chegar junto. Se der certo, né? Sucesso, tá. Se o outro se separar, talvez eu consiga atacar pelo menos um dos dois separado. Vamos passar o turno de novo. Falar qual é o nome do vídeo e ficar assistindo e reagindo sem mostrar a tela. Nem pro áudio, aí as pessoas vêm ao mesmo tempo que você. Ah, mas isso ele faz em... ah, tá, entendi. Ele deixa só o webcam dele, manda o link e fica assistindo o vídeo junto. Às vezes dá strike só pelo áudio, mano, pra você ter ideia.
Piratas Sartosa também tá em guerra com essa galera aqui, então é bom que eles mantenham essa galera de Tobaro ocupada, até que eu consiga voltar. Mais uma vez, meu problema para lidar com os problemas é minha renda, que eu precisava de mais exércitos. É triste, tem campanha lá que eu pego 10 mil de renda, e essas aqui fica em 2.600, aí do nada fica negativo. É uma loucura. Ah, ele tira o auge também? Oxi, que loucura. Mas o Cellbit já é grande também, né? Então é fácil para ele fazer isso. Quando você é um streamer grande, que faz vídeo ao vivo e é um canal grande, você pode até fazer seu webcam, velho. Ninguém liga, na real. Mas para canal pequeno é bem difícil. Teoricamente é React, ele tá assistindo o vídeo e tá reagindo, né? Só que você não tá. Você tá vendo o vídeo e ouvindo na sua máquina. Olha como que tá o Castelo da Dama. Carcassone? Tá com o Bilbali. Quem ganhou a votação? O Gorok de Itza e o Cetagon indefectível. Vamos lá, traz aí o outro exército que tá faltando. Vixe, esse aqui tá mais difícil ainda, velho. Vai conseguir emboscar em um turno só? Não! Então, você se ferrou, meu amigo. Porque eu não vou lutar, porque eu quero te matar. Adeus, exército de manada ululante. Adeus, exército de manada ululante. Seria o Gorok que ganhou. Sério que o Gorok ganhou eu não? Pois é, velho. Já tem história de Goró que eu fiz. Eu odeio o Cetera. Bom, não sou eu que voto. Cara, acho que é melhor esperar um pouco pra jogar de lagarto. Por quê? Já foram todas as facções, velho. Então agora é a que ganhar. Não tem que esperar. Tá acabando a bateria. Tchau, Zeg. Pô, você joga uma dessa na minha cara e vai embora? Tá bom, vai lá. E aí, o... Malagor. O que você tem nesse exército aí? Nada que me assuste. Afinal, aqui é o Shrek, né, velho? Eu acho o Arkhan melhor que o Seth, mas o Arkhan eu já fiz campanha, né, Kroger? Não vou repetir a campanha do senhor que eu fiz já. Com o senhor que eu não fiz ainda, faltando. Mano, eu poderia andar até aqui, de boaça. Só que eu ia gastar todo o meu momento de campanha. E ainda assim eu não sei se eu ia conseguir derrotar ele. Esse aqui só tem um turno de suprimento pra acabar. Então acho que eu vou ter que sacrificar esse Goblin pra tentar resolver essa treta, hein? Chegou. É, ataca. Meia meio. Nossa, mas se tivesse um tequinho, meu favor, eu iria comer você. Mas vamos lutar, vai. Vamos lutar até eu ganhar, porque eu sei que dá. Mas eu boto fé que um dia a gente vai ter nesse canal aqui pessoas que assistem a live por causa de mim e não do jogo. Espero. Seria um sonho. Porque toda hora que eu mudo o jogo, nossa, é uma briga no chat. Puta, de novo esse jogo. Ah, para de jogar isso. Ninguém quer ver isso. Pô, eu quero ver isso. Nossa, mas acho que vai nascer um atrás deles e outro atrás de mim aqui. Ok, né? Tem outro Sagra pra incomodar. Dessa vez não tem regimento renomado. 75 de velocidade contra 92. Vamos ver.
Eu vou ter que correr lá pra ajudar essa galera aqui, hein? Aranheiros. Tem um grupo dos aranheiros aqui, na real. Vão ser o meu grupo 2. O minha aranha Aracnarok pode brigar com o Saigor. Pera aí. Ah, vai deixar eu invocar aranhas? Pera. Mas eu vou começar a bater na real pra invocar. Vem bater nesses Minotauros. Vocês, vêm incomodar essa galera aqui. Pera. Não, esses aqui são os aranheiros melee, velho. Tem que botar vocês em um grupo. Não tinha quatro deles? Perdi o quarto. Sei lá. Vem pra cá vocês. Esses goblins de lança. Faz uma formação aqui. Vocês aqui. Ok. Aqui do outro lado. Eu tinha que separar toda essa galera aqui, né? Num grupo. Pelo menos todos vocês que. Na verdade, vocês são grupo 3. Aí vocês todos aqui são grupo 4. E fiz errado. Socorro a nós. 3, ok. É muita gente, velho. Eu acho horrível eu controlar quando tem muita gente assim. Vocês aqui embaixo vão ser o grupo 1, que vocês estão do mesmo lado, né? Ok, aí vocês todos vêm aqui pra frente. Os arqueiros atrás. Troll aqui. Beleza, vamos lá. Se tudo der certo, a gente consegue ganhar essa aqui. Tô tomando pele do Saiga, velho. Nem comecei. Vamos lá bater no Saiga. Vem pra cima aqui, porque já estão apanhando com as unidades aqui das arenas que a gente mandou. Então vamos pra cima. Aqui a gente já tá apanhando também. Vem pra cá. Meu senhor se aproxima aqui. Uma aranha Aracnarok tá apanhando aqui também. Tenta derrubar o Saigor lá. É o que vai apanhar mais esses exércitos dos orcs da floresta aqui, porque os goblins da floresta. Eles aparecem do lado, né, velho? Tem nem o que fazer nessa situação. Com vocês tenta correr aqui pra dar uma força. Porque sozinhos eles não vão conseguir ganhar não. Até minha aranha Aracnarok tá sofrendo aqui. Vou pegar essa galera aqui. O que é isso que veio aqui? Sentigores? Parte boa é que temos ataque de veneno para dar e vender. Eu só não queria perder minha aranha. A infantaria pegar nossa cavalaria aqui. Dá uma investida aqui, ó. Todas as aranhas. Pequenas. Essa aranha Aracnarok, sai daí, por favor, mano. Não consegui trazer a infantaria pra te ajudar, velho. E até essa galera chegar aqui, a gente já perdeu daquele lado. Atira no Saigor, atira no Saigor. Você pode continuar aí atirando esses rebanhos de Ungurs. Se minha aranha era que não ia fugir, pelo menos eu já tô feliz.
Bate aí nos Minotauros, consegui. Vocês vêm pra cá. Vem flanquear essa galera aqui, ó. Correram, vem ajudar aqui embaixo. É só um grupo lá perseguir eles. O senhor deles tá difícil de matar, hein? Se ele morresse também ia ser uma maravilha, pô. Tá, bastante uma esfera que correram agora. Talvez se a gente preparar mais uma investida aqui dê certo. Vem pra cá você, vocês voltam pra cá. Volta aqui também, aranhas. Vem lutar com esses saqueadores zumbor aqui, ó. Se eu tivesse espaço pra usar meus aranhas de flecha, teria sido uma maravilha, mas não tive. Vou tirar um pouco de flecha aqui nesses Minotauros. Tá, o senhor deles fugiu, então a gente vai conseguir matar ele, excelente. Os Centigores de arma grande que apareceram para pegar a gente. E vocês aqui tentar salvar. Vocês também podem me dar uma força. E o senhor Goblin fugiu de novo. Só tem dois Minotauros vivos, mano. Vamos lá. Vem dar uma investida aqui nesse rebanho de Gors. Na verdade, vem pegar esses arqueiros aqui, ó. O Saigor não correu ainda. O senhor deles ainda também não morreu. Só os aranheiros ficaram, então agora é basicamente correr e atirar. Se o escaramuça não bugar. Uma bela frase rimada aí. Pode continuar atirando neles aí que eles não desistiram ainda não. O senhor deles também fugiu. De goblins para enfrentar um exército de uma esfera totalmente absurdamente forte, né? Não é uma boa ideia, mas ficou um exército divertido mesmo assim. Eu imaginei que quando eu batesse no exército de elite assim eu ia sofrer. Mas qual que é a graça de ter todos os exércitos fortes, não é mesmo? Correram. O senhor deles morreu, aparentemente. O Saigor ainda não, então vai pra cima dele. Muito importante que o Saigor morra. Persegue aí. Esse aqui a gente meteu no mar, então não vou nem brincar de dar investida nele. Aqui ainda tem 73, vamos perseguir esses aí. Persegue, persegue, persegue. Não vai dar tempo, muito perto da linha. É de boa, se precisar lutar de novo a gente consegue. Tá lutando, só essa galera aqui, né? Correu, acabou. Rapaz, foi difícil, véio. Olha o tanto que eu perdi, mano.
Um exército de Goblin também, né? Ah, foi legal. Que bom que deu pra se defender. Agora só tem o Malagor. Dizer que tá triste? Tô não, mano. Quer dizer, hoje foi um dia bem ruim, na real, mas... Fora isso... Dizer que se você não gostasse dos jogos que você trazer na live, eu não seria seu mod. Pra mim tanto faz o jogo, o que importa é interagir com você. Isso aí. Dizer que acho que vou nessa. Falou, Dark Heron. Desculpa não ter lido antes, mas eu tava até focado na batalha. Mano, pode mandar os kits, pode vir seus spamadores. Dizer que se desativar o bot faz live de mining, que meu amigo só vai ver a galera sumindo com meus disparos rápidos. Quero ver quando ter as aranhas gigantes, aí virou outra história. Mas eu tinha uma, né? E ela foi arregaçada. O problema dos goblins da floresta é que eles são fracos. Pois é, mas como o senhor do goblin da floresta, é justo fazer um exército só de goblins da floresta. Ainda assim, ficou um exército legal, eu gostei. Ah, já persegui todo mundo, né? Faz tempo que eu não jogo, hein? Tô enfermo já. Tá, perdi três goblins e um arqueiro orc. Eles perderam bem mais que eu. Vamos repor as unidades aqui, embora não vai ajudar muito, então põe exterminar. Se ferra aí, meu parceiro. Tá, um que não tem movimento. Ah, tem um movimento. Ah, rapaz. O senhor cometeu um erro terrível ao pisar em minhas terras. A fúria dos orcs cairá sobre você. Caraca! Não, beleza, mano. Olha, mano. Eu acho incrível. A resolução automática realmente ela é impressionante. Vou ter que lutar de novo, né, gente? Vou ficar muito feliz. Quando eu perguntar essas coisas, vai chover respostas. Meu Deus, essa batalha será difícil. Por Gork, o que faremos para ganhar de tamanho atrocidade? Que tal mandar 47 aranhas para cima deles? Ah, eles têm o Saigor vivo lá ainda, né? Então vem todo mundo tirando o Saigor. Vou deixar o exército lá, velho. Não vou nem trazer. Eu vou invocar essas aranhas aqui da Arachnarok e vou mandar elas atacar. Já que não vai afetar em nada eu mesmo. Para de jogar pedra em mim, mano. Pra que esse bullying? Isso aí, fica distraído comigo que você nem vai ver quando eu chegar ali com as aranhas. Ah, não, ele viu sim. Então, essas aranhas aqui agora pode vir atacar aqui, ó. Uma unidade. Uma qualquer que seja. Tem que passar correndo pela lateral, que se a gente quiser atacar esse Saigor. Mas as flechas já estão comendo solta. Podemos matar o Saigor também, gente. Então deixa esse cara aí comendo poeira, vai embora. Ainda tem vida, cidadão. Matando o Saigor, eu tô de boa, velho. Ele vai atirar lá na minha infantaria, eu acho. Mano, passa reto aqui. Ele tá atirando na minha galera de projéteis mesmo. Ah, sério que eles vão alcançar ainda? Oh, tinha outra aranha aqui, ó. Nem vi você, minha filha. Eu não gostaria de perder meu senhor aqui, hein? Oh,
Ô, mano, mata esse cara aqui na moralzinha, velho. Pô, ninguém mata o cara, mano. Eu pedi 47 vezes, ninguém mata o cara, velho. Mata o Saigor, velho. Tá, Arena Knock vem dar uma força aqui, vai. Senão a gente vai perder as unidades de qualquer jeito. Esse senhor whatever aqui também pode ajudar. Matou o Saigor, excelente. Volto pro modo escaramuça. Eu tirei o modo escaramuça de vocês. Volta, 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 volta. Aí. Ok, persegue essa galera aqui. Investido nesses aqui que estão morrendo. Vou tentar eliminar eles antes de esse exército alcançar. Bom, no quesito perseguição, esse exército aqui é muito bom, velho. Tá, só tem 7, então já era. Pode perseguir. Chegar na linha aí, né? Mas cuidado, velho. Vou ficar preso aí. Só tem 6 nesse aqui. Vamos focar nesse aqui agora. Araeiros. Todos naquele ali que falta. Invoca mais uma aranha aí, minha filha. Seria legal se as aranhas saíssem de dentro dela, né? Mas elas vêm do nada. Vou tentar ficar longe dessa linha aqui para ele não fugir, né? Mas todo mundo que não é você. Tirando essa aqui também que tá brigando ali, né? Cadê o lobo? É o veneno que atrapalhando eles. Na verdade, é o veneno letal causa dano. O veneno normal só dá debuff. Que já é muito bom, na real. Agora é flash pra todo lado, meu amigo. Zangief sair do Warhammer, pode encontrar um Sr. Goblin normal de máscara? Qual, um Goblin da noite, você disse? Eu não tenho renda para nada no momento, Kroger. Para nada, realmente nada. Tô tendo que melhorar o exército para bater nos homens fera. Tadinho das minhas aranhas. E aí, meus filhos, corre? Tô trabalhando no bronze essa galera aqui, hein? Ah, corre aí, Muji, faz o que você quiser, mano. Beleza, vocês caíram na pegadinha aqui da. Todo mundo dando investido neles. Investida, persegue. Vamos lá, não deixa ninguém fugir. Deixaram fugir, parabéns. Não, ainda tem gente aqui, vai lá, acerta a flash. Mas se a galera pode atirar flash nesses aqui que ainda não fugiram, por que que o jogo não deixa a gente perseguir, né? Beleza. Vamos exterminar eles de novo. É aquele outro exército que tava aqui. Sumiu, usou subterrâneo. Ah, não. Fugiu mesmo. Tá, então. Só deixa eu botar o pão desse cara aqui antes de eu substituir. Pode colocar esse aqui.
Aí agora aqui o Sr. Goblin com máscara. Vamos lá. A gente tem o Largug Furacostas com perceptivo. Nós temos o Mordedor Pica-Perna com tático. E é só esses dois. Qual dos dois você quer? Lembrando, Largug Furacostas, chance de contra item de magia 15%, linha de visão 10%. E o outro 10% de liderança e aura de liderança mais 2. E aí? A aparência dos dois é igual, então não muda muito pela aparência. Tempo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e vai esse cara aqui mesmo. Pô, na hora que eu falei o timer, você responde. Pronto. Minha renda está em menos 400, excelente. Não mexeu a zaga nesse turno ainda. Vamos ficar fazendo cerco aqui nesse negócio até que meu exército chega, o auxiliar lá. Só para zoar meu Maverlande que eles estão causando pra cima de mim. Vindo atacar minha cidade, achando que tá todo fortão. Dora, melhorar você. Seria interessante melhorar alguma coisa que vai me dar dinheiro, na real. Tipo isso aqui. Aqui tem alguma coisa que vai me dar dinheiro. Esse aqui seria muito bom, mas vamos tirar esse daqui pra colocar no lugar. Na real, acho que vou ter que colocar aqui no lugar disso aqui. Só dá 60 de renda? Não, deixa isso aí, velho. Vai recrutar uns trolls aí quando precisar. Bom, o negócio dos trolls aqui é muito bom, né? Qual é esse aqui? Que reduz manutenção? É isso mesmo, então constrói aqui em Karakiaiser, que reduz a manutenção dos rapazes é muito bom. Esse aqui dá renda e crescimento só. Eu poderia melhorar o porto aqui, aumenta em 100 só, né? Mas é uma melhora. Lucine, melhora aqui o negócio de crescimento, não gasta muito. Aqui pode melhorar esse aqui também. E aí tem que voltar com o Globo-Aranha pra cá pra recuperar meu exército. O ruim é que esse cara aqui conseguiu fugir pelo subterrâneo, né? Então ele vai conseguir montar outro exército e o ciclo vai se repetir daqui a alguns turnos de novo. É porque a live tem delay, né? Então. Sempre demora um pouco para aparecer seu comentário depois que eu falo. Piratas Sartosa ecoaram. Vou só passar esse turno aqui, aí eu vejo se eu vou jogar mais alguma coisa, não sei também. Um escolheu Warhammer, outro escolheu Rainbow Six. E como cada um escolheu um jogo, melhor não fazer para agradar a todo mundo. Já que as outras duas pessoas da live não se manifestaram para escolher um jogo. Aqui só chegou uma vez, mano.
não quis me atacar, imaginei. Não é louco o suficiente pra isso. Que decabo, velho. Esquece Guerreiros do Caos, gente. Ó, vai pegar minha cidade, pode pegar, nem ligo. Mano, Nord, levei lá de cima só pra atacar aqui, velho. Pode pegar essa cidade aí, que não vai fazer diferença pra mim agora. Eu queria estar aí atacando o Império, né? Mas imprevisto acontece. Felipe Brant escolheu The Dwarf. Mas The Dwarf eu já joguei, pô. Mas eu já falei, esquece Guerreiros do Caos enquanto não lançar o terceiro jogo, velho. Esquece. Não dá pra jogar coisa, facção muito chata. Malagor nem sinal de vida. Pra onde foi, onde vive, o que come. Tá, deixa eu ver se eu encontro o Malagor. Se esse é... Ele pulou pro outro lado aqui. Como que eu não fui interceptar ele no subterrâneo, mano? Ô, jogo. Aí me sacaneou, hein? Se eu atacar ele, eu vou lutar no subterrâneo, que vai ser o rio pra flanquear esse exército dele. Mas é o que eu tenho, né? Bom, já tá sofrendo atrição aqui, hein? Se eu esperar mais um turno, vai ser bem de boa, mas vamos salvar aqui.